E hey, pessoal, sou eu, o pequeno smirnov O Ben Yur já vai começar, mas não se esqueça de ficar ligado nas minhas grandes aventuras! As grandes aventuras do pequeno smirnov Até mais! Ben, -Yur. Ben, -Yur. ben, -Yur. ben, -Yur. ben Hum. Vamos, é lá. Aí, vamos lá vou te falar isso não é um programa convencional não galera que a gente tem que ficar sabe um dois três gravando vamos lá todo mundo em suas posições aí Yuri, atenção galera oí começar. não vamos atrasar nenhum segundinho te falar isso aqui, o que dá graça esse programa aqui é a informalidade dele entendeu a gente não respeita regras não Imaginárias que a sociedade começou a impor, como se deve fazer um programete assim, de mesa cash. Eu vou te falar, aliás, que diabo é um mesa cash? Não é tudo um podcast? Só porque tem uma mesa, um mesa cash? Só porque tem uma mesa, um mesa cash. Então eu vou falar, é, vou no restaurante, é um mesarante. Só porque eu tô sentado numa mesa, não é mais um restaurante. Vou inventar, começar a inventar. Vamos todo mundo começar a inventar? Um monte de termo. Começar a inventar, cara? Um monte de palavra que não existe? E aí, meu amigão, eu vou te falar, é verdade. Meu amigo aqui é tem milhares de empregos e eu só tenho esse podcast aqui no momento, entendeu? Sacou? Mas eu admiro isso nele e, ao mesmo tempo que a bênção é a benção dele, é a minha maldição também, entendeu? É a maldição dele, na verdade. A minha maldição é bem diferente. Eu não vou ficar elaborando sobre o que, que é, não, mas coisas aconteceram nesse. <laughs> que que é? E aí, Yor? Ih, eu esqueci. E aí, pessoal, boa noite. É... Se você não me conhece... É verdade, se é... <laughs> é a sua primeira vez, eu é o Yuri Moraes, esse é o Bento Ribeiro, esse é o Podcast, podcast mais... Mais xerequete. Legal. Podcast mais... Esse é o podcast mais xerequete de toda som. a internet mundial, mundial. Não, mas sério, olha. É... Eu só tenho a te agradecer. Às vezes, eu vou te falar, às vezes. É... É... Eu pego umas marmitas, né? Como diz o meu bro aqui. Tem tão... entrega, né? É. Que são uma comida com um tempero muito forte. Tá? É. São temperos, às vezes, exóticos demais que eu. Sismo experimentar, aliás, o meu organismo já tá mais coroa, né? Mas eu sismo é igual em comida indiana que algumas pessoas têm negócio com tempero, mas aí, às vezes eu sismo experimentar e o que que acontece? Para pum, eu fico mais é, paranoico, mais emocional, né? Ó. Oh. Está emocional? <laughs> tá muito emocional. Não, desculpa aí, véio. Continua. O show não pode parar, né? Nosso não, mestre ó, capitalismo, né? Na verdade, eu queria falar que esse é o Pix Show é um programa <risos> <risos> onde vocês fazem Pix e a gente faz um show. E é, se tiver 890 votos Pá. na enquete do Tony pra voltar o filme, a gente volta com o filme. <laughs> não. 890. E, Tony, se você roubar isso, cara, a gente vai saber depois, porque é só olhar. Caramba. Então, sem roubo. 890 votos, faz essa enquete já. Não, não, não adianta ficar falando pro seu amiguinho que nem vê o Ben entrar, entra lá e vota lá, tá? Não, é. não, a gente vai saber que quando é a pessoa que votou mesmo, se vê o Ben Ou, se não vê. Vamos parar de acionar é. os robôs, tá? É. Da internet. Ó. Que a gente identifica eles e, ó. Deixa eu te falar uma coisa. Manda, parceiro, esse é o meu amigo, hein? É. Amo esse cara. Tá? <laughs> Brincado. Você entregou marmita hoje? Não, quero. Vai. O Tarantino tá com um chapéuzinho também? Bonitinho. Que já, já está empenhado nesses mini-chapéus que eu tô, tô, tô animado com isso. Isso aí é pro homem branco não entrar na nossa mente. Então. Exatamente. Quando ele diz homem branco, ele diz os aliens, que são brancões com os olhos gigantes, ah. né, Bento? Hã? Você acredita em Alien? São os Illuminati, os maçons, entendeu? Você acredita em Alien? Que aliás, os Aliens estão nesse meio, né? Então você acredita. Em Alien? É. Claro, né? Você não acredita. Ah, dá um tempo, né? Eu não, não falei nada? Calma, dá o tempo da pessoa responder, cara. Calma. Não tô acredito, não oh, tô acredito. Oh. Vai, vamos lá. Oh. Antes da gente falar se a gente acredita em Alien ou não, episódio de hoje patrocinado pela Insider. Number One Music. Opa! Isso mesmo! É. Acordou é. aí, cara! Isso mesmo, nossa parceira aqui, sabe quem é? Nunca precisa acordar. Nossos parceiros, nossos patrocinadores, porque eles já estão muito acordados, entendeu? São os melhores no mercado, porque no Benhura é assim: a gente só se junta com quem é o melhor. Se não for o melhor, você para a gente é o pior. <laughs> e eu vou te falar: sabe que é legal aqui? Insider, entendeu? Aliás, por baixo aqui, talvez eu esteja usando hoje, mas não interessa, porque eu estou sempre usando a nossa Tech Shirt, que aliás. É patrocina o bem, aqui tem tá sempre um presente maneiro para dar para os nossos convidados também. Que sempre ganham aqui uma tech shirt. que, Vou te falar sabe qual é o diferencial da tech shirt? Ela tem uma tecnologia que impede o suor de acumular tanto, ele evapora com muito mais facilidade, não deixa aquele cheirão. Caído nas suas roupas, né? E é muito versátil porque combina aí com diferentes ambientes, modalidades, sempre se adaptando aí ao seu gosto e diferentes combinações de modelito para você. Eu sempre uso, aliás, eu não tirei desde que começou esse patrocínio aqui. A, a, a mesma tech shirt né desde que começou não tem Caramba, várias. realmente é, cara né? o Bentola vivia na asa e agora não tá mais né, não Bentola? É, obrigado Ivo. a gente não precisa reforçar <laughs> tanto não eu tô brincando mas ó. dizer olha não mas também ah. esqueci de falar só além de tudo você não precisa passar porque quem tem tempo para isso na vida moderna né eu, eu não certamente tenho. não você é. imagina se tivesse que passar o cachorro duas vezes por dia <laughs> e <risos> passar a roupa meu <laughs> Deus é. mas ó Usa o código bem 12 para ganhar 12% de desconto em qualquer peça do site da Insider, cara. Qualquer Exato. coisa. Compra 200 coisas, você vai ter 12% em 200 coisas, cara. Yeah. Eu vou te falar, eu, eu sei que o nosso público ah. aqui, majoritariamente, é masculino, mas tem, tem, tem mulheres aí também. Mulheres inteligentes, versáteis, que, de que assistem, cavalo, que andam de cavalo, que fazem band-jump, pulam de paraquedas e ainda. Vão a tempo para aquela reunião de negócios, hein? E que tal um happy hour <laughs> com as amigas também? Ué, as possibilidades são infinitas. E para as mulheres versáteis e de bom gosto, você pode entrar no site da Insider e ver lá milhares de modelitos que combinam aí com a sua personalidade, o seu gosto, certo? Boa e as suas cores. Né? Valeu, Insider, por patrocinar o programa de hoje. Usa lá, bem urdoso o código, hein? 12% de desconto. Candeta massa. Tem uma. Cara, eles deram umas bermudinhas pra gente. Eu tô usando direto essa bermuda, é muito boa Bum. também. Cueca boa. Meia boa, tudo bom, tudo lá, cara. Bom. Tudo então, bom. Insider Store, cara. Obrigado. Nosso outro patrocínio de hoje. Show! Calma aí. Quem é? Oh. Tem certeza que é alguém magnífico. Uma empresa boa mesmo. Porque se maltratar animal, a gente não tem. Aqui, no nosso programa, tá? Então, você sabe de quem eu tô falando. Opa! O que, que é isso aqui, rapaz? É um bonanza extravaganza, Benhur? É um bonanza extravaganza comércio? Ah, meu Deus! O gerente enlouqueceu aqui, rapaz, porque tá voando roupa. Ó, oh, produtos Pro... Loja Benhur. Isso. estão disponíveis para compra já, é. já. O Tony vai deixar o link aqui do é. lado. Exato. E aproveitando o gancho, você que é um membro queridão ou adrenomembro do Ben Rex, que é o nosso serviço de assinatura, você vai é, concorrer a um kit, cara, de um poço uma camiseta aí do, Deus. da loja. Meu Deus. A gente vai anunciar no próximo Ben Rex Show, que é, é daqui umas semanas, eu acho. A gente vai anunciar aqui, vai dar a data. Mas já se inscreve aí no Ben Rex, que, cê, que só de estar tá inscrito você já está participando. A gente vai colocar o, o link lá para todo mundo que quer concorrer aí. É, Oi Yuri, chega de ser presente. tão bonzinho assim. A gente precisa ganhar dinheiro também, hein, yes. parceiro, não é para dar tudo de graça, <laughs> aqui, ó, né? Ó, ó, a gente é bom, rapaz. Aqui, ó, várias fases do Ben Yuri aqui no ó, no, no, caramba, no mesmo produto, quantas aqui, memórias, ó. hein? Irado. Eu vou te falar, eu mesmo ouvi dizer é. de um cientista na Noruega que essas ah. são as melhores camisas com ajuste termotemporal corpóreo. Você não sabe o que é isso, pesquisa, amigo. Você é. está por fora da, do mundo. E é assim, cara, se você é um cara que tá vendo bem eu, mas você está meio indeciso, você fala: pô, não sei se eu confio no Bento, no Yuri de verdade. Saiba que o meu amigão aqui, ó, foi no site do TSE ontem e regularizou o título ah. dele, né? É? olha <laughs> vamos ver vamos ver as demais sabe o que aconteceu você não, né? não regularizou ah. olha, vou te dizer não tenho, não tenho é, orgulho de te dizer isso, que eu vou dizer eu, eu, eu é. quero que a juventude vá votar dessa vez <laughs> eu posso falar e eu, eu vou te falar. Sabe que o colocar... que, que me revoltou? É. Eu falei assim, caramba, é. tem que regularizar até 4 de maio? Então a, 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 a votação deve ser dia 10, 12, né? Mas aí eu pensei, eu não vi nenhum candidato. Quem que a gente vai votar? E aí alguém me disse, calma, é só em novembro. Aí eu falei, porra, só em novembro? E tem que regularizar até 4 de maio? Calma aí! Tem que usar até 4 de maio, só pode ser um golpe. E desse golpe eu não vou fazer parte, Brasil. E eu convido você a não fazer parte do golpe. É. Do golpe, tá? É, só até 4 de maio. Vamos mudar isso até lá, porque mais pessoas <laughs> não tiveram tempo ainda de regularizar, tá? Bolsonaro, vamos parar com isso, hein? As pessoas não tiveram. Então, Quem é que está bloqueando? STF não, é STF ou Bolsonaro? Sério. Eu não sei. Eu sei que você tem que passar com o cachorro duas vezes por dia. Mas... E que você tem que comer umas burecas. Como aí. E às vezes entregar umas marmitas. Mas, Mas aí. Não peraí. deu tempo de entrar num site? Espera aí, parceiro. Eu tentei entrar ontem é. de noite, de madrugada. Estava <laughs> congestionado. Sabe que ontem de madrugada já era dia assim. É exato. Mas antes, tá? Do dia 5, de madrugada antes. <laughs> 11h30. Só foi moda de falar. É, Mas espera aí, antes de você me condenar. Eu, eu não tô condenando. Eu, tá. eu achei que você tinha regularizado. Que tá. Óbvio que tá. Tu puxou isso aqui com uma carta surpresa. Eu achei pra que não jeito não ter jeito nem de, ó, nem de pensar em nada como eu. É... Mas beleza, deixa eu te falar. Deus. A eleição é só dia 9 de nove... novembro, né? 10 de novembro. Sei lá. 10 de novembro. As pessoas estão rindo aqui em descrença, né? É. Mas eu vou te falar, é só dia 9, né? De novembro? Sim. É? Você não sabe também. Não sei, lá dia... pelo novembro, no mês de novembro. E eu, e eu já é planejei, novembro. vou planejar com um cronograma aqui do bem para eu estar lá na época de votação no Rio onde eu voto, no meu no meu é território eleitoral, entendeu? Ah. Então já vou fazer um planejamento na agenda aqui para eu não deixar de votar. Ah. Só que eu não vou votar em São Paulo, vou votar onde eu voto, no Rio de Janeiro, entendeu? E o Bento vai fazer o vídeo até ele entrar lá na cabininha, hein, galera? Ele tá prometendo aqui. Hein? <laughs> Caralho! Cara. <laughs> é, falar, tá coçando muito a minha, tá esquentando a minha cabeça isso aqui. Eu vou ter que pelo menos abrir um espaço entre o meu cucuruco e, e o papel laminado. Porque... Ufa. Eu não sei se eu tenho mais energia do que a maioria das pessoas na cabeça, mas é deve ser isso. Tava provavelmente. Vai. Mas e aí, cara? Tá tudo bem? Yuri. É. Vamos fazer esse monólogo e partir para os nossos assuntões é, aí antes, da semana. Se você não se essa é a sua primeira vez, eu sou o Bento, né? É. E esse é o Yuri, certo? Sim. E vamos assinar, galera. A Gente está com promoções maravilhosas lá. É, tá, Vamos dar like, vamo dar like, compartilhar e não esquece de participar hoje. É, faz os bagulhos e tudo aí. Não esquece de participar com a gente porque. Boa, manda seu seu pix, seu super chat. A gente dá preferência para o pix porque hoje é o pix show. Pix mas show. o super chat não será ignorado. Isso aí. O super chat será lido pelo doutor Tony isso aí, galera. Nosso cavaleiro das é. trevas aqui. O Bentola, você está querendo fugir do monólogo pelo que eu estou sentindo? É isso? Tem que entregar uma marmita antes de. Ah, não fujo de nada, irmão. Eu não de fujo de nada. Antes do monólogo? Tony então já preparou ali. Eu vou de cabeça nas coisas, entendeu? Vamos então nessa?

Calma aí, tá dando um. É, é. Achei que era um efeito. Be, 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 Bento Ribeiro! Vou te falar que não é sempre que eu tô com vontade de fazer esse monólogo aqui, cara. E eu acho que dá pra você perceber na minha. Bento é, Ribeiro! Na minha energia, né? Sempre humor, sempre humor! Uh, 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 uh. Vou te falar, meu amigão aqui, ele é. Ele é super zen, né? Eu tenho um amigão que ele é. Eu não vou citar quem é, mas ele é super zen, cheio de energia boa, né? Hum. Cheio de. Mas... Deus, cheio de boas vibrações, mas ele falha em reconhecer quando a, é, é uma má vibração, se não é direcionada totalmente pro reizão. Se for no amigão dele aqui, ou no parceiro, na família, o cara não. Ele não vê. Hum. Todo mundo é legalzão. Eu não tô... Se a carapuça serviu? Buh, é. Piada interna. Piada <laughs> não entendemos nada no show aqui. Mesmo. É piada interna mesmo. É. Não tenho compromisso. Eu vou te falar, galera, galera que quer é? humor. Isso aqui não é programa de humor, não. Não é programa de horror e não é programa de louvor. É programa de calor humano com conversa, tá? Eu não tenho compromisso de ficar fazendo palhaço da risada, não. <laughs> valeu. Eu faço Aê, o que eu quero, eu vou te dizer. Sabe o oh, que que Bento, acontece Bento, aqui? você tirou seu título de eleitor? É, não tirei não, não tirei. Mas sabe? Uh, que... É, é. Uh, mentiroso. Claro. Você acha que eu vou você participar? Você mentiu pro seu público. Você acha que eu vou participar de outro golpe? Né? Ah. Por que que não pode regularizar até outro, até mais dias? Qual é o que impede pessoas de regularizarem até outro dia? Enquanto esse Brasil não mudar, entendeu? Eu eu quero é mais de mil. Mil outras possibilidades que o Brasil não está me dando. E se você não riu, eu só lamento, sabe? Eu sola. Mento. Vai, eu vou te falar. Vai, meu irmão. E eu vou te falar, meu amigão, isso é carapuça. perguntar uma coisa, o que você vai falar? Sobre o quê? Só que você vai falar o quê para mim? Isso é um... Isso é um minha... Meu catchphrase, eu vou te falar, vou te falar, mas rapaz. O, mas o que você vai falar? Não vou falar nada, não vou falar que nada. Que você falou que você vai falar um bagulho. Porque que... eu uso como uma interjeição, igual a, a, a essa maldita juventude de hoje em dia, eu fico usando tipo. Eu desafio você, jovem, millennial, ou sei lá, geração Z, bosta, M, Y, K, tanto faz, entendeu? Que letra do alfabeto, que nomenclatura você escolha. É isso que você ia falar? É. Eu esqueci o que eu ia falar. Porque você buzina tanto no meu ouvido, essas sua é estratégia, né? Me desnortear quanto a buzina constante, igual aquela frequência do Lex Luthor, que sou super-homem, escuta, pessoal, é. Porque para algumas pessoas pessoal, eu sou o super-homem. Antes da gente começar esse show de humor, eu queria fazer só um aviso: que entregar mamitas é muito bom, faz bem para sua comunidade, mas pode causar uma paranoia sem volta. Vamos começar aí, Tony. Primeiro tema. Ah. Vamos lá para o primeiro tema. Primeiro eu quero amizade, tema. Eu quero amizade, tá? Tô precisando de amizade. Não é sexo barato, oh, não. Falando é amizade. em amizade aqui, ó. Não é sexo barato, não. Tá? Muito bem, muito Iuê. bem. a mensagem foi para você. Você ganhou um presente, né? Esses dias aí, né? Sobre? Você não falou o que você achou no seu banheiro? Um presente? É, dias... irmão, eu não gosto claro, de falar sobre bem. isso, tá? Vamos respeitar. É. Alguém deixou um presentão pra é. mim. Nossa. Vamos lá, ó, pra começar vou bem. Te falar, quem que tipo de animal vai na casa de alguém? Não sei se tá obviamente, mas que tipo de pessoa animal, irracional, vai na casa de alguém? E simplesmente, hum, vou dar um cagalhão na privada dele e adivinha só, Hoje eu não vou dar descarga, não, por quê? Por quê, né? Eu só estou na casa de um semi-desconhecido, para que eu preciso dar descarga num cagalhão enorme que eu acabei de deixar no banheiro? Né? Por quê? Né? Olha só, Jess... Eu achei oh. que a gente vivia numa sociedade. Ô, oh, Jess, é, eu sei que está um assunto horroroso agora... Mas eu só queria que você entrasse na frente para mostrar a sua camiseta para a galera. Opa, essa é a Jess. aqui é onde o Bento tá. Aqui, ah, aqui ó. olha só, Jess. Essa ó. é a verdadeira mulher Vistindo, moderna do show business. Vestindo o pequeno Smirnoff da Lo Loja Benhur, cara. Olha show. só. Demais. Nossa, nossa amiga guerreira desfilando. Gostou dessa história aí. do Bento aí? Desfilando aí. Linda, Mabelito. <laughs> Combina com ela. Obrigado, Jess. Viu? Modelos femininos ótimos. Show. Modelos unissex, modelo Show, masculino. show, show. Tem todos os modelos que você precisar. Agora vamos voltar yeah, para o show. I'm a Primeiro... showman, I'm a showman. i'm a show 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 man show me your man show me your man because i'm a show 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 sh show man i do my show and the man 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 half man half show he's the man i'm the backwards back a backwards man i can walk back as fast as you can because i'm backwards back a backwards man i can walk fast as fast as you can because i'm backwards back a backwards man i can walk back as fast as you can because i'm the backwards back a backwards man I can walk back fast, you can. Boa! Vamos para o primeiro tema, Tony, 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 Tony. Vamos para o primeiro tema. Primeiro tema, então, para começar bem, hein? Olha lá. Comediante Dave Chappelle é atacado por homem armado durante show em Los Angeles. Isso aí, cara. Porque se alguém vir para cima de mim, eu tô rezando para quando eu começar meu stand-up, essa moda pegar, essa moda... Tem Que pegar quando eu tiver, porque ó, quando vier vai ser só entendeu? Como vai ser ah! e ó, <laughs> e só blow essa Ainda vou alongar mais essa perna, mas vem, vem, eu tô rezando, vem tirar uma satisfação quando a gente se apresentar. tô rezando para alguém levantar. Ah, mas eu quero muito. Vem todo mundo, aliás, junta todo mundo da plateia ao mesmo tempo. E não vai ser igual aquele filme do Jack Chan, não, entendeu? Que ele fique todo mundo sambando. Eu quero vir todo mundo que venha com fúria total. Mas eu estou rezando para esse dia acontecer. Todo dia eu sonho. Eu sonho que, que isso aconteça. entendeu? Aliás, eu estou no ramo do humor, esperando esse dia. Finalmente o meu sonho foi atendido, porque esse dia para mim vai ser mágico. Que venha todo mundo com um pedaço de pau, porque sabe o que eu vou gritar? Vocês não estão presos aqui comigo, não. Oh, você, eu não tô preso aqui com vocês, não. Vocês estão presos aqui comigo. Você vai falar com, com essa pausa toda? Porque você vai tomar uma palavra na cabeça antes. Né? Tá. Esse é o meu tipo de humor. Muito engraçado a sua piada, Bento. Gostei muito da sua piada sobre esse tema. Mas é mais um comentário social. Nem tudo é uma piada. Não, não mas eu tô falando não. que eu gostei. É. Vem aí, Will Smith. Tô rezando para você vir. Quero ver se tu é um bad boy mesmo. É. Ou é só no nome. Bad boys, bad... Tá bom. É, próximo tema, Tony, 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 Tony. Vamos nessa ali, ó. Próximo tema. Ferrari proíbe Justin Bieber de comprar seus carros por desrespeitar código de ética da montadora. É, eu vou te ver que ele anda desrespeitando outro código de ética também. O do Ouvido. Da boa música, sacou? Pelo amor de Deus, viu? código do ouvido. <laughs> Porque saiu errado do começo, irmão. Não me baby, julga, não, velho. Baby, é, baby. Baby O, oh, baby. Oh, Você gosta dessa? Você gosta música? Baby, baby, baby. Tanto quanto eu gostaria de alguém passando com um rolo compressor em cima do meu saco. Entendeu? É assim que eu falo, a verdade, entendeu? Porque eu não ligo, tá? Eu não ligo pra. Tá? Para essa nova ondinha, essa cor, ondinha onde todo mundo tem que só pensar coisa bonitinha o tempo inteiro, e só amorzinho, e lá todo mundo ganha um prêmio, você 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 ganha um, prêmio, você ganha um prêmio. obrigado. Todo obrigado, mundo é vencedor cara. na nova sociedade. Qual, qual que é o ah. meu prêmio? Que? Qual que é o meu prêmio? Ah, tanto faz, o prêmio oh. de. É... Não, calma aí, eu vou inventar um. A sociedade não adora inventar coisas hoje em dia profissões e nomenclaturas para classificar coisas que já existem há muito tempo. Mas vou te falar: você vai ganhar o um prêmio de. É, magnífico, ah. é, é magnífica pessoa no dia lindo. É isso, o prêmio ganha bem. Que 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 era o prêmio que eu queria. Todos merecem um prêmio, não é mesmo? Até os perdedores, os desgraçados, os vagabundos. Vamos premiar todo mundo para todo mundo ficar bem felizão? Fala alguém que é desgraçado e vagabundo aí para aquela câmera, cara. De alguém que é desgraçado <laughs> e vagabundo. Tu quer quebrar minhas pernas, rapaz? Tu quer quebrar minhas pernas? Vamos ser assim, não. Vamos espalhar o amor. Esse é o meu pensamento. Boa, tá? Boa. Boa piada. <laughs> Vamos lá, Tony. Próximo tema aí pro, pro nosso amigo fazer uma piada. Vamos lá, próximo <laughs> tema aqui, ó. Ué, agora é piada, minha mãe. Acabou, <laughs> acabou a, a chatice. Vamos nessa. Marvel prevê lucro bilionário na estreia de Doutor Estranho 2. Yeah. E eu prevejo também é, desfalque bilionário na minha conta. <laughs> Tá é difícil, tá? Tu viu o preço da carne? <laughs> eu vou te falar. Sabe o que, que eu preciso acessar no multiverso? Uma versão de mim que é bilionária. Alô, doutor Estranho. <risos> Alô. <risos> Cadê minha versão Chiquinho Scarpa? ou é... alguém que é, tem muita grana? Aquele Joe. Okay. Miller. Alô, que é do consultório do Drauzio Varela. Bom. O que você que me ligou? Hã? Por nenhum motivo, eu queria falar com alguém que é bilionário. Valeu, seu Traus. O senhor cuida de quê? Doenças venéreas De bilionários? Talvez, né? Vai. Vamos lá, hoje eu não estou muito inspirado para ficar fazendo piadola, não. Vamos fechar com o um chave de ouro multiverso, mais do que me merecido. Sabe quem é quem? a única, única empresa que merece ganhar dinheiro hoje em dia? Marvel. Por consequência, Disney. Tá? Eu, a Marvel caiu na mão da Disney? Caiu, mas e aí? Você vai lutar contra um tsunami? Deixa logo dominar tua tudo. Cara. Você vai lutar? Vai lutar para quê? Se <laughs> entrega logo. Você vai lutar? Vai perder tempo. Você vai perder. A maioria das pessoas é insignificante. Você está né? falando sobre o título do eleitor agora? Ah, não. Isso não. É importante <laughs> votar, hein? Jovem eleitor, vamos, a qualquer. Único voto faz a diferença nessa eleição. Inclusive entendeu? do um amigão aqui que vai até o Rio de Janeiro e vai filmar ele se votando, hein, cara? Ele prometeu aquilo bem, vai, quando Tiver perto da eleição a gente vai ficar relembrando isso aqui várias vezes para ver ele fazer isso aí, hein? Eu vou fazer mesmo, tá? Calar a boca da sociedade, tá? Boa. E você sabe que você pode transferir para São Paulo também seu Eu título, acho. né? Não precisa necessariamente para o Rio votar, né? Bum! Mas eu achei que era até 4 de maio só, é isso? Não, para transferir você pode. É que nessa eleição agora, na próxima, você não consegue votar, mas para frente você já consegue fazer pelo site, inclusive. Mas calma aí, nessa era próxima, um... não importa o que eu fizer, eu já não consigo mais votar. Já não consegue mais, mano. Não, se eu for pro Rio, eu consigo. Não consegue, não, porque você tá devendo, né? Como é que você não sabe? porque você não foi votar já há um tempo, não foi isso que você falou? Como é que você pode afirmar? A gente abre que o site e aqui que... a gente vê quanto que você está abre bebendo. o site não colocar. não vamos abrir esse site isso. não vamos abrir essa caixa <laughs> de Pandora hoje coloca o CPF abrir. do Bento ali não vê não galera, que galera não, ninguém Exatamente, faz isso galera um CPF, tu tem o meu CPF não não não, tem, não não mostra o CPF dele aqui mas vê como que tá a situação é a situação deve estar tá que nem a minha tava e eu regularizei ontem também. É. Cara, mas sabe o que, que me parece? Acho que era ir... entrar no TSE é. e colocar o CPF do Bento, que a galera vai falar, cara, você não pode mais morar nesse país. É, não vamos abrir essa caixa. <laughs> agora, vamos ela fechada, tipo assim, velho. você não é brasileiro originalmente, é. né, cara? Vamos deixar essa caixa aí é. fechada. É verdade, cara, você tem esse Miguel aí, hein? Você é estrangeiro, cara. O Bento vai para Portugal cê votar. Você em Portugal, nem vota no, no Brasil, cara. É verdade, as emoções intensificam. Caramba, então, então tá tudo bem, Bento. Vamos... Ó, tem mais uma aqui, é, mais duas, lá. na verdade. Calma aí, eu voto em Portugal, uma. então... É, então, Putz... você é um cidadão português, você vota em Portugal, não é né? Putz... aqui no Brasil. Ah, lá pode estar tá chovendo <laughs> canivete, que eu não vou saber que merda que tá rolando lá. Como é que eu posso lá votar, cara? As pessoas podem estar tá dando maconha para cachorro, que eu não faço a mínima ideia. O gato tá comprando, sei lá, propriedade na China... O que, que você está falando agora? Vamos lá, vamos para mais uma <laughs> piada e vamos matar isso aí. Hein? Vamos lá, vamos lá. Ó. Depois de FIFA, Anitta vira personagem do Free Fire. Yes, essa coisa eu gostei, cara. Aliás, te amo, Anitta. Te amo de verdade, viu? Olha, você tem alguém que merece tudo, tudo no mundo é você, Anitta. Tudo, se você quiser Free Fire, Free, free Time, free tudo. Porque essa sim é uma brasileira de verdade, entendeu? Essa sim é uma brasileira. O resto não está brasileirando do jeito certo. Inclusive eu, porque eu sou barabim, barabum, dupla nacionalidade. Às vezes a outra me domina mais. Mas não quer dizer que eu não seja 50% ou 60% brasileiro. Mas a Anitta é 100% brasileira. Se tem um único brasileiro, porque na política só tem vergonha, né? Estou certo ou estou errado? Tá certo. Cara. É isso aí. Mas na música, não. Porque essa sim. É a brasileira que merece, entendeu? Linda, talentosa, gente boa, bem resolvida, bem resolvida em todos os aspectos, tanto profissionalmente quanto sexualmente, quanto atitudemente. Né, atitudemente certo? Essa sim, vamos prestigiar, não é? Quem é? Não é? Não é? Quando os outros cantores que existem, eu nem sei, porque só se importa uma, uma única, Anitta. Como é que é? Baba, baby, baby, baba, baba, baby, baba, baba, baba baby, baba, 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 É dela, é essa? Ah, não. Eu, as Poderosas. Sei lá. Mas olha, vou te dizer essa sim, hein? Vamos respeitar ela, hein? Valeu, Anitta. Ótimo trabalho. Ela é personagem do Free Fire. Vou te dizer, sabe de onde é aquela personagem? Também? O seu coração. Isso, de um pequeno conto chamado Eu Amo Anitta Mais Que Tudo No Mundo. Eu escrevi. Título: Bento. Produção: Bento. Roteirização: Bento. Edição: Bento. E uh, posso oferecer dependência emocional para o resto da vida. Imagina, hein? Desculpa aí hoje, cara. cara. Mais uma? Vamos mais uma. Ah, então. é. Agora sim, para acabar lá em cima, hein? Acabar lá em cima. Lá oh. em cima do penhasco, nós estamos Também. jogando Também. Homem cancela oh. casa... Ó, oh, homem cancela casamento depois de noiva ser negligente com cachorro em despedida de solteiro. Ah, tá certo, pô. É, como é que é? Negligente com cachorro, se fosse eu, meu irmão. O sol ia nascer quadrado pra alguém. Ou retangular, tanto faz. Depende da prisão que você tiver. Às vezes não tem sol nenhum, porque é tudo parede. Mas vou te dizer, aí você não ia ver nada nascer. Mas, olha, é bom que não é o meu cachorro. Porque se fosse, rapaz. Tu ia ver de John Wick para cima acontecendo. Porque eu posso morrer, mas eu levo todo mundo pro inferno junto comigo, entendeu? E eu vou te dizer, mesmo se for uma pessoa só que tivesse sido responsável, eu ia começar uma guerra contra todas as organizações criminosas. Entendeu? Eu ia chegar só com um pé na porta, assim, sacou? E aí ia ficar pequeno, só ia chegar, ó. aí, essa porra não fica em pé, ó. Ó, recarregando duas ao mesmo tempo, ó lá nem até quem me parasse, irmão. é melhor você me matar junto com o meu cachorro. Se você for matar o meu cachorro, <laughs> você me mata junto. Porque se eu sobreviver, amigo, você vai ver Hollywood acontecendo na tua frente, ali em, nos bairros que a gente mora, até tá? em outros também, onde a cidade me mandar, rapaz, porque tu vai ver. Só esse dia bazuca para cima, ó. Eu vou te falar, sabe quem vai derrubar Nenhuma lágrima? Papazão aqui. Pela escória. Vou olhar lá de cima a minha cidade. Chora. E hoje é dia de vingança. Punks. Desgraçados com suas drogas. E suas. Seus, seus assaltos. <laughs> eu lembro que eu tinha um amigo chamado Yuri. Eu imagino se ele estivesse vivo hoje, que ele falaria. Mas ele morreu naquela explosão. Certo? Isso é por você, amigo. A nossa cidade vai ser salva mais uma vez. Tá? Certo? E aí, até um cachorro abandonado e assim, na rua, aí ia pular puff, na frente. Hoje não, amigo. E ia levar ele para um abrigo. Esse ia ser um dia calmo, né? Um dia de vigilantes, mas. Mas então, tem outros que iam é um ser pressão, hein? <laughs> Eu acho que eu tô falando demais, estou falando demais, falando demais e agindo de menos, né? Pateta, dormiu, vamos acordar aí, parceiro, show o do... show não acabou não, esse é um monstro do capitalismo. O monólogo, tá, aí, tá, tá acontecendo? <laughs> é... É... Uou! Tony, Tony você está me ainda? Você está vivo aí? Ah, eu dei uma dormida aqui, mas já acordei. Ô Tony, é, em algum lugar desse computador tem uma vinheta? Hoje eu Desculpa. gostei, cara. Hoje eu gostei. Hoje você tava bom. Cara. Você fez muita piada boa, cara. Aquela lá do. Negócio que você é boa. <laughs> Não teve uma piada. Hoje é... eu vacilei, galera. Peço desculpa aí, vai. Perdões. Mil perdões. Vai. Coloca ali, ó. No... Opa! Aqui, ó. Igual assim. Show. De perdão, perdão. É... E aí, cara? Gostou do Doutor Estranho? O Estranho no Multiverso da Loucura. Né? Filme bom, cara. Honesto, hein? Honesto. Honesto, assim, até a metade do filme, putz, que parada linda, né? É a Marvel, né, cara? Marvel, eu vou te dizer, tem algum outro motivo para você sair de casa e ir no cinema outro dia com a pirataria rodando e esses Netflix da vida? Não, não tem. Eu não sei porque eu nunca vou ver esse filme, mas eu acredito em você, cara. Eu acredito que é bom porque você me ah, falou. IMAX, eu falei que era razoável, né? É verdade, você não gostou desse filme, né, na real? Não é que eu não gostei. Mas assim, mas... Cê, eu tenho certeza que você vai ver de novo. Falar, ah. Porra, a primeira vez que eu vi, eu não achei tão bom. Mas sabe que revendo pela terceira vez, eu achei demais? Porra, é bom mesmo, é muito bom. É. Tipo assim, é um negócio que nunca foi feito antes. assim, Você vai falar essas coisas, cê sabe? E a que a vai gente falar? se conhece tão bem, né, cara? Pode é. falar, isso é foda. Dá uma giradinha no, no, nas rodinhas aí, senão ele vai ficar caindo. Mas põe ele na. Aí. Boa. Pode falar, a gente se conhece muito bem, né, cara? Ainda bem, né, cara? é meio isso é um, chato isso, né? você acha que isso é uma conhecer tão uma bem benção assim. ou uma maldição? é é meio sei lá, né? sabe Legal. não dá para você é, apesar do tua é, verdade que nunca mentir, mas você nunca vai poder me enganar, né? Provavelmente já já te enganei algumas vezes, mas já me enganou? Ah, mas pro programa, né? Ah então. Tipo, pro e aí eu tô fingindo também que eu caio na tua, tá? Provavelmente, pra fazer graça. Mas eu, eu te leio igual um livro aberto, entendeu, irmão? Essa aqui é meio, meio parada, sabe o que acontece comigo? Eu já falei que eu poderia ser CSS. Ele, ele mexeu no meu celular porque tem alguma mensagem pra mim aqui? Sei lá. Deixa eu ver. Como é que é pra eu saber? Tá com fome? Fome? É. Porra, eu comeria. Ó. Oh. A Jess tá perguntando se é que é... Pizza. Aquele negócio, aqueles bolinhos, aquelas coisas lá. Ela vai pedir para ela e perguntou se eu quero também. Eu disse, eu, Yuri, estou satisfeito, cara. Você tá satisfeito? Tô pensando se eu como a pizza gigante daquela ah. depois que a gente sair daqui. Ou se eu como alguma coisa aqui. Porque se eu comer aqui, provavelmente eu vou comer depois. E aí, rapaz? Não quero virar um pudim, né? <coughs> Sabe o que eu não quero ver? um maldito pudim? Você acha que está com cara de pudim? Não, tô com cara astral de pudim e eu não quero ficar com corpo de pudim. Me julga, hein, sociedade? Eu gosto de ser saudável. Olha, e é, não parecer um sorvete derretido, igual naquele filme. Valora. Eu sei, a gente falou disso aqui não é sobre isso. Mas o Bento não decidiu nada no fim, né? Você quer comida ou não? Ela tem que pedir o bagulho. O eterno geminiano. Eu. Eu acho que Geminino. não, Jess. Eu acho que ele vai querer chegar na casa dele pedir uma pizza gigante, ficar pelado, comer a pizza inteira e depois falar que come saudável. Tá certo? <laughs> Cara, eu. Aí, ó, é engraçado a Jéssica é, e o hum. Tony, eu tenho certeza que acham que eu me alimento igual um, um sei lá um Ó, eu não, junker, é, adicto, entendeu? Não vou expor um nada food. da situação, mas nesses últimos dias você percebeu que você não se alimenta tão bem. Não, mas sabe o que acontece? O ambiente, ah, é. a situação também me leva. Sabe o que eu gosto de fazer? Eu não gosto um almoço para mim é um sanduíche. Uh -huh. Almoço é um sanduíche. Do que? Tanto faz queijo, presunto, uma saladinha, hum, alguma coisa leve, entendeu? Delícia, hein? Um almoço e um suco de laranja, uma bosta, assim, uma coca, tanto faz. E aí, é, nem batata frita, um, um bom sanduíche, talvez um pão na chapa, entendeu? E aí, de noite, você come uma refeição. Eu não vou comer duas refeições por dia, igual um animal, entendeu? Ou três, sacou? Quero viver mais, sacou? O que você comeu ontem à noite? Ontem uma pizza. <risos> pizza. <risos> ontem eu exagerei comi uma pizza, um cheesecake, e uma garrafa de vinho. O que mais, uhum. um pouco. Mano. Porque será que a Tony e o Jess. O Tony e Mas assim, Jess no dia a que... dia, eu adoro comer saudável. É... O prato tem que ser colorido para mim, entendeu? Hum. Um Milhares de cores roxo, laranja, hum. é, verde. Verde é bom. Eu... É. <laughs> eu gosto de cor, quanto mais cor. Eu gosto da... Qual a sua cor viva? favorita numa comida? Cor favorita? Verde. Verde é, uma... ah. é ótimo. Verde, vermelho, que é ótimo para próstata, já te falei aqui. É. Tudo de cor vermelho é ótimo para próstata. Alô, homens! É. Tá chegando a hora, hein? Principalmente quem não limpa a bunda, cara, é bom compensar de outra maneira, né? É, meu amigo zomba aqui, mas vou te falar. É. O coisa mais importante do nosso corpo é a flora intestin intestinal. Então, até onde estão as bactérias do bem, sacou? Então, vamos cuidar da nossa flora intestinal, galera. Estou falando a verdade, <laughs> meu. Bactérias do bem. Mas eu já ouvi é... que iacult não é que tem o lá que sotobacilos vivos, mas uhum. você tem que beber muito yacut para aquilo fazer efeito. Ô, Tony, você começou a enquete aí? Comecei a enquete. Como que tá? Deixa eu dar uma olhada aqui. Aliás, olha a proposta que eu quero fazer. Vamos começar uma dieta de desintoxicação, nós quatro aqui. Sabe que é o que eu proponho? Proteína, frutas e legumes. Ah. Cortar o carboidrato. Vai ser um desafio para mim também. Mas eu estou disposto a encarar essa pressão. Onde olha que, eu no vídeo. Que que tá olha. Com... Mas onde está a enquete, Tony? Vou, vou, vou entrar aqui também. Isso vai ser mágico oh, para a gente. A enquete está com sim, 81%, 19% não, 422 votos. Isso aí? É, é, eu né? falei que eu só com o senhor é 890, hein? Vai chegar, vamos torcer para chegar 810? até. 810? 410, mas não sei. Ah. O, o Tony ele pode estar mentindo, a gente não. Né? Não, tô, não, não tô não A gente, a gente vai tá lá na salinha para checar sim, o sim, que ele, ele falar. O Tony da, coloco da outra vez. Coloca na tela, coloca na, na tela aí. A outra Para vez finalizar. ele mentiu. A galera é. tá, tá de testemunha aí. É. Estamos agora com 512. Eu vi que, eu vi que saiu o Super Murali 2, hein? Netflix. Super Murali 2. É, tem A quem A cara tá... do <risos> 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 É, galera, eu tô falando demais hoje, eu quero silêncio. É. Vamos, vamos fazer Não, um, foi... um minuto de silêncio aí? Vamos ver se o Edson tá online. Será? Vamos lá. Será que, que ele a gente consegue? falar com ele hoje? Eu acho que não, tá. todo o programa a gente é, vai falar com quero, ele. não quero, não quero. Hoje pensei melhor. Desculpa ter sugerido Tipo aposta. assim, você liga pra ele e daí ele começa é, a te expor e você fica, você fica querendo que ele desligue. E dependendo do isso? humor dele, é porque às vezes ele tá legal, né, mas é uma loteria. Você tá preparado pro feio. episódio dele, ou 150? Tem nada que eu não esteja preparado na vida. Tá. É que tem que pegar... Não, não, não sei vou vou acordar, isso. vai. Tem que pegar o quê? Ah, não vou falar isso não, é <laughs> Vamos relaxar, E galera. esse quadrinho aí, Tony, na sua parede, vê? ficou olha bonito, olha cara? Ficou bacana, né, cara? Dá um destaque aqui, ó. Ah, que é. legal. Nosso quadrinho especial aí. Lembrando e, que é já é um tá desses, vendo. É um desses que, que vai ser autografado. Não, e... não vai ser autografado, Tony. Sabe por quê? Porque sai de Minas Gerais esses produtos, cara. E então não vai ser autografado, não. não. Dá Pô, a pra... gente não pode pegar um desses, autografar aqui... aqui e leiloar. Então, Leilão não, mas a gente, sei lá. A gente vai a gente, a vai, a gente vai dar um para um membro do Major X, é o que a gente falou no início do programa, mas Opa. a gente vai ter que pagar um frete para cá e outro para lá, se tiver que autografar, Entendi. entendeu? Entendi. E Faz a pessoa sentido. paga o frete? Então, <laughs> a pessoa que pediu paga esse frete, não, né? Não está ganhando, cara. Ah. Então, está tá ganhando pessoa... de graça, mas paga o frete. Já ganhou a parada. É... Se eu tivesse que pagar esse o que? Mil reais. Eu vou, eu vou dizer o seguinte: se a pessoa que ganhou quiser pagar um frete para a gente assinar, a gente assina. É. Mas tá. se não, eu acho improvável. <laughs> porque Pô. o frete é caro. Mas falando, se a gente mandar pegar outro. Qual outro? Limpo, igual esse que tá pendurado. <coughs> e assinar esse aí. Esse aqui que tá. E na mandar parede. esse diretamente. Daí a gente pega o outro e põe no lugar desse é. que você acha? Mas a gente vai ter que pagar dois fretes do mesmo jeito, cara. Porque um frete sai de Minas com a camiseta e outro frete sai daqui. Mas esse já tá aqui. Sim. Então, Só. se a gente mandar esse. Mas é um kit, cara. Tem um camiseta que vai sair de Minas de qualquer jeito. Você entendeu isso? Esse, essa parte? Mas. E, mas se a gente mandar esse direto daqui. Bom, são, é um frete de São Paulo outro de Minas. Mas se a pessoa pagar um. daqui, ela vai pagar um frete saindo daqui. Cara, eu acho que está muito complexo. Se, a gente vier, se o vencedor quiser muito assinado, a gente dá um jeito. Talvez você tenha que pagar o frete, mas a gente dá um jeito. Toda a gangue vai assinar. Isso, é, todo legal. Foi mal ter ficando tão preso nesse assunto. Né? Não, mas é bom. É, é bom a gente saber como eu, é que vai Eu acharia, eu acharia maneiro assinar também, não é um problema disso. Acho que vai ficar meio caro, assim. Vai dar, tipo, sei lá, 60 reais de frete só pra assinar o um negócio. É, tem que ser um super fã mesmo. Vamos lá. Então faz assim, quando a gente for fazer um show na sua cidade, você leva e assina. Caralho, tá muito complexo <laughs> isso. Cara. Aí fica mais difícil. É. Enfim. Ó, vamos já fazer um super superchat aqui, só pra, pra é. galera aí falando, ó. O Dan mandou 10 reais e fala assim, ó. Fala, meus queridões, sou um Fada. membro do Benurex desde semana passada. Quando yes. chega a minha garrafinha de adrenocromos? Galera a gente está desenvolvendo esse drink ainda tá eu vou te falar um drink tá ele não leva nada de adrenocromo de verdade mas, é álcool com mas, outra coisa mas eu vou falar uma coisa cereja sei lá. sabor de infância hein? não tem sabor de infância nenhum <laughs> parceiro é só um nome tá eu vou te falar conspiracionistas de plantão vamos esquecer isso aí porque isso é obviamente uma teoria da conspiração maluca tá a gente aqui não foi isso que você falou do plugado podcast cara <laughs> falando é verdade é verdade ó o cinco eusebio mandou cincão e fala assim o filme é o melhor para pavio de tretas no pix show então é verdade. vote aí ó vote por aí isso mesmo. eu eu e meu amigo a gente tá querendo parar de brigar cara por isso que a gente parou com os filmes né bento Você não briga mais tanto cara eu é. vou te falar se tornou é... Nosso ponto de convergência na nossa relação é esse programa. É. Entendeu? Fora dele, você está sempre fazendo alguma outra coisa. Ou saindo com um amigo, ou saindo com alguém, ou indo comer em algum lugar, ou trabalhando. Você não tem tempo para os seus verdadeiros amigos só aqui nesse programa. E é sempre assim, em cima da hora. Se tem, é tipo, tô saindo agora, tá pronto em dois minutos a gente comer em olaria? Aí eu falo, não, cara, não tô ainda. Pronto vou comer em dois minutos com você, Deus sabe onde, entendeu? E é isso, a gente conversa aqui. Quem foi o último convidado que a gente teve aqui mesmo? James. <laughs> é para responder mesmo? Eu respondo. Foi, foi o Caçaro. Foi o Caçaro. E antes do Caçaro? Antes do Caçaro foi o Magal e o Vinicinho, acho. Se eu não me engano foi isso. Quem, que, qual que era? Qual, que, qual amigo meu que estava com ciúmes? Esse dia que eu fiquei falando, você tá com ciúmes, meu amigo? Cara? Não, tô, não é nenhum amigo Quem era que era? Que ele, é, cara, Canela. Ah, não, foi o, o, Afonso, o Afonso Solano antes do. Foi o Canela, foi isso. O Canela me mandou um áudio, eu escutei no carro, e daí ele ficou. Mas ele fica te mandando áudio assim agora? Como assim fica te mandando áudio? Os melhores áudios, cara. O Canela é foda no, nos áudios de WhatsApp, viu? Que, que reencenação, né? E Exagerada. Eu, eu, da e, daí, eu, e daí eu falei, está com ciúmes. Daí você continuou falando. E daí eu falei, mas está com ciúmes, Bento? Eu tô mentindo agora? Não, é que você falou isso, você não tá mentindo, é. mas sobre a minha entonação. Como foi aí, sua entonação? Eu falei, eu falei, cara, que diabo é isso aí que tá rolando, cara, esse áudio aí. Aí tu falou, é. Ele troca áudio comigo, às vezes me manda. Aí eu falei, putz, mas tão extenso assim, vocês estão nesse nível de amizade? Pô. Doença. É... Foi alguma coisa assim que eu... Deixa a Jess responder. A Jess tá escutando? Ah, a Jessica tá, tá... agora tá escutando também. Jess, você acha que isso foi ciúmes ou não? <risos> Sempre <risos> porque é se intriga, ah, é né? Isso, isso. É, uh, não foi, Nossa, foi que surpresa as... que você ia falar isso, meu Deus. Olha, para a imprensa. Para, para, de, para de imprimir então, o jornal, galera. O, notícia de uma última hora. Jéssica concorda com alguma colocação absurda do Yuri só para me provocar. Pa, parem as pressas. As, pre, as imprensas, né? <laughs> é. Para parar o quê? As imprensas. <laughs> as pressas. Já, já. Tá. A impressão do jornal. Um abraço, Canela. Tamo junto, cara. Isso aí, cara, gente fina. Ó, oh, o João Maurício Carvalho mandou R$54,90. Olha aí. Olha. Pô, caramba. Ah, sim. Até quatro Quanto? R$54,90. Uou, Aí sim, aí cara. Sim. Aí sim, aí sim, aí sim, sim brother. brother. Obrigado. Aí é sim. Esse é um super superchat, aí sim. Porque essa galera fica mandando 12 centavos. Acabou essa barbaridade aqui. Eu é. não vou nem abrir a mensagem mais. Obrigado, galera. A gente... Cinco reais pra cima. Pô, a gente vive isso aqui é, também, né, galera? A gente galera? dá o sangue aqui. Esperma. Porra. Muitas contas para pagar. Ah. Olha só aí, ele fala assim, ó: Se existisse um jogo onde você volta no tempo com alguns itens e ganha quem conseguir chegar numa sociedade evoluída e tecnológica calma primeiro. Aí, calma aí, volta desde o início, Tony, tá eu agora. não tô acompanhando. Vamos lá, vai com calma. Se existisse um jogo tá. onde você volta no tempo com alguns itens tá. e ganha quem conseguir chegar numa sociedade evoluída e tecnológica primeiro, o que vocês levariam e usariam? É, qual estratégia? Só duas coisas, meu iPhone e meu Apple Watch. Só preciso disso. Mas como que você vai usar se não tem Wi-Fi no passado? Que... Mas é no passado que a gente vai. Ou é para uma sociedade? Ah, não, uma sociedade que não tem a tecnologia, <laughs> certo? Claro, eu ia gravar um monte de coisa aqui o que não que precisa você de Wi-Fi filmes e... ia tirar print de memes que eles iam e aí, ia mostrar tudo. <laughs> e a galera ia falar: Nossa, meu Deus, que, que, que caixa mágica é essa? Ia deixar os jogos baixados também. Tá, e daí acabou a bateria, já era. Você acha que um, um, um eletricista, um cara, não ia, mesmo no passado, não ia ser um jeito de enfiar suco de eletricidade aqui dentro? Juice. The juice. Pior que você não tá tão errado assim, não, Bento, porque dá para fazer bateria para carregar o celular com batata, sabia? Olha aí. Bom, e eu já ia levar esse conhecimento é. comigo. Tá é. Claro, pro passado. É, tá. É. Posso ir? Eu vou sair um pouco só, só pra fumar um cigarro. Não, mas peraí, peraí, só, só antes, só falar um é, comentário que a Jéssica escreveu aqui, ó. O Bento tem ciúmes porque ele não responde nada que a gente manda no Whats e fica com ciúmes porque a gente tem amigos que respondem. Olha aí, ó. Tá vendo só? Quem tá mandando o WhatsApp pra mim? Eu não entendi nada aqui. Eu não respondo ningu ninguém, Essa, só não respondo quase. Ninguém. e a, a LS... Aí fica com ciúme quando alguém responde a gente. Ah, não. Tá completamente. Ah, a Jéssica falou é, isso. A Jéssica falou ah, isso. tá. Não, claro que a gente aqui, é eu respondo, óbvio. Respondo, ah. <laughs> Quando foi a última vez? Galera, que às respondo. vezes algumas coisas, elas não estão ali pra resposta. É, é uma afirmação, não é pra eu responder uma parada. Galera, o dia hoje tá lindo. Vou responder o quê? <laughs> não é para responder é uma afirmação, é uma coisa que você solta ali. É, Tudo necessita assim. um reply, é. né, cara? Vamos. lá. Quer abrir o WhatsApp do Ben e ver alguma pois coisa é, que não respondeu? Pô, todas as coisas, praticamente. <laughs> Aliás, é... olha é. o que a gente podia ler lá. Tem uma bateria de vídeos que eu me envergonho absurdamente uh -huh. no WhatsApp, que eu mandei. Uma vez eu tava, comi uns cogumelos e mandei vários vídeos Pro Yuri e pra Jéssica. E assim, de... e eu achei que eu tava nas minhas plenas faculdades mentais. Você só viu esse vídeo? Depois não é... quero nunca ver. Nunca mais. Nunca vou ver isso. Nunca vou assistir. <laughs> e yeah. é, Mas De repente leiloa para as pessoas. Você acha que é uma boa ideia mostrar um vídeo que nem você consegue assistir de novo? Porque eu não gosto de me ver. É ainda mais uma situação ah. dessa. Eu não gosto de me ver nem sóbrio, quanto mais. Vamos ver se a gente coloca algum desse conteúdo no Ben Rex, né, Tony? Já é que, que o Bento liberou. Que ele é, liberou. Mas vamos ver é direito, porque tem uns que não dá pra ir, cara. É, claro, eu, eu vou te falar. A única coisa que. É. Ah. Mas tá engraçado. Tá engraçado. O que, que você já viu aqui? Alguns drinks. Ah. Infelizmente já tomei com o Yuri. Vinho. Meu, um dos meus deuses. Maconha. Ah, e o cogô, porque é legalizado. E eu já, porra, já falei, mas é muito tempo que eu não me dopava de verdade com nada. E biscoito aí, com... também. Ah, biscoito é maconha. E eu vou te falar, com uma parada legalizada, aí eu falei, pô, vou experimentar essa onda de cogumelo, que é uma onda muito mais é, não psicodélica, no sentido que eu vou ficar vendo coisas imaginárias, mas sim vou expandir. Minha mente, os horizontes da minha mente, para alguma percepção um pouco extrasensorial do que eu estou acostumado, entendeu? Então não foi nada demais, tá? Vamos largar as, os espetos e as tochas com fogo? Grande abraço para Reikro aí. O que, que isso quer dizer? Essa convidada que teve que ser cancelada por causa desse episódio aí. Ah, tá. Reikro. É. Mas a gente fez depois com ela. É. Mas um tempo depois. Isso aí mas tamo junto. Vai lá, vai lá entregar sua marmita lá, que eu sei que o pessoal tá esperando aí. Vai entregar marmita, né? <laughs> vai lá. Vamos pra próxima aí, Tony. Vamos lá, vamos lá. Deixa eu ver aqui, ó. É, o Ari Franklin mandou 10 reais. Grande Ari Franklin. E ele fala assim, ó. Antes eu achava que o, o Yuri era o Quiabo, aquele mascarado que apresentava o 15 minutos com a Diné <laughs> no MTV. Depois, depois pesquisei e descobri que não. E que ele teve um fim mais macabro que o Bento. Tem notícia dele? Oh, tá, é, é, um, é um múltiplo insulto, né, isso aí. Primeiro, é. o cara achou que eu era o quiabo. A segunda, ele falou que o Bento teve um fim. Sendo que o Bento tá aqui toda semana, cara. Fazendo o Benro Podcast aqui, benzaço. Verdade. Nunca esteve melhor, eu diria, cara. Mais afiado do que nunca. Mas obrigado pelo dinheiro aí, né, cara. Acho que... Fazer o quê, né? É... É. Oh, o Júnior Waku mandou 20, 250 iens e manda um salve do Japão. Quanto que isso que é 250 iens? Deixa eu me ver vamos aqui. Vamos ver a conversão agora. Vamos, cara. vamos, vamos. É, ah. Deixa eu ver, 250, né? Isso. É 9,65. Quase 10 reais. Tá bom. Tá um ótimo. Um valor honestíssimo. Honesto, honesto. Obrigado. Em breve, o vai estar no Japão aí, hein, cara? Uh, deixa eu ver aqui. Ah, e ele mandou mais 250. Então, olha aí, ó. Já foi quase vintão. O que e que é? Ele mandou mais 250 reais? Iens. Ah. É, e fala assim, ó. Mandem um abraço pra Débora e a Bico, porra. Débora e Abi, com um abraço, porra! Porra, abraço, Débora. Fala eu... em japonês. Ela isso tá no Japão. aí é... é apropriação. Ela tá no Japão, porra. Mas eu acho porra. que as pessoas. Eu não sei japonês. Fala, um abraço! Ué, isso dá é incrível, quem? hein, galera? Não é uma sátira, é uma. Haruna maru. kura da. Kanazuna. Kuja da vaidura. Você quer dizer um abraço? É. E um beijo. <risos> <risos> tá bom. <laughs> maravilha, maravilha. Ó, hum. oh, o. <laughs> Montanaro do Bronx mandou yes. 10 vezes <laughs> Que ridículo. É, tipo, pessoas... Fez um combo aí. Com esse... <laughs> e ele fala assim: Ó, Bento, vi a entrevista de vocês no Plugado Podcast. Fiquei Show. impressionado com a alegria que você estava em conversar com o um apresentador de 20 anos. Você já era amigo dele antes de participar do programa? <risos> <risos> Não, mas fiquei muito feliz em conhecer a galera lá, foi super simpática com a gente. Galera, todo mundo tem seus estilos, seus jeitos diferentes, né? Quem... Nós aqui fazemos o nosso estilo, as pessoas fazem o estilo delas. Tá... Tem espaço para todo mundo nesse Brasil, né? Aliás, um beijo plugado para a Se você não conferiu essa conversa, vai lá no Plugado, confere, certo? Ou não confere também que eu não. Faz o que você quiser. Confere, rápida, na verdade. Você é. tem livre arbítrio, cara. Pra fazer o que você quiser. Foi divertido, foi divertido. É, eu, eu, tava, eu assisti né? é e viu, achei, assisti e achei divertidíssimo. Qual, qual a parte que você mais gostou, Tony? <laughs> ah, eu gostei da parte que ele falou, que, é, pro, que o Bento fala, convidou eles para chegar aqui logo no finzinho, falou para eles sapatearem em cima da mesa. <risos> <risos> foi ótimo. <laughs> E também a hora que ele tava. O, o apresentador lá, o menino de 20 anos, esse inclusive, tava pedindo para vocês fazerem uma música ali, né? E a música que vocês fizeram também, muito empolgada. Certo? Realmente um clássico de música que vocês fizeram lá. Galera, <laughs> eu vou te falar, eu não, olha, eles foram super legais. Eu não, foi, eu não foi, tava, né? eu não tava. É... Desempolgado. É o meu jeito, às vezes. Eu vou te falar, eu transito por emoções. Especialmente quando eu esqueço de tomar remédio né, por alguns dias. E eu vou te falar. <laughs> é, transito mais por emoções mesmo. E eu vou te falar, aí eu, às vezes, eu não tô com saco de cantar nada, cara. não cantar uma música? E aí. É agora e aí essa galera não me conhecia para ficar pedindo pra cantar música se eu fosse um músico to, Toninho da viola sei lá bem que <laughs> ou qualquer um desses aí é né quem lá? Martinho da Vila sei lá. aí tudo bem você pedir né toca aí o seu clássico mas eu sou eu cara né eu não sou cantor, é, aqui pod... eu o, gosto. O nosso podcast a gente nunca canta, né, não, é. não sei porque que eles pediram pra gente Então, cantar e eu achei engraçado que eles pediram para cantar um, um, uma, um dos clássicos, uma das músicas aqui, né? acho que eles não entenderam que é tudo improviso aqui. Olha, não fala... tem como repetir as músicas porque nunca hum. são decoradas, depois até a gente tentou fazer em show algumas coisas, mas Saiu quem foi no correndo. show sacou que... Era inspirada, né? É como aquela música do Tenatias D, né? E ah, aí, esqueci agora a ah, tribute <laughs> que eles falam, contam, é, né? É. Falam isso: tipo, essa música não tem nada a ver com a que a gente cantou, então essa aqui é apenas um tributo. E é meio que assim que funciona as músicas por aqui, né? Quando são os meus amigos aqui, o Yuri, que a gente tá fazendo um programa, né? tem convidados e tá? tal, o Tony, se quiser me pedir qualquer coisa. É, alguns amigos, tipo o Edson, sei lá quem, o Chico que eu tenho, mas, cara, se for outras pessoas, minha família, mas se for outras pessoas, não me pede nada, cara. Não me pede, <laughs> não me pede nada. Não me pede, não me pede pra fazer nada. Eu tenho horror a pessoas me pedindo é, pra fazer coisa. Meu coisas. amigo, cara, eu vou falar sério aqui. Eu, porque ele acha que eu vou zoar ele. Fala, meu amigo é um artista. Não, não tô zoando, não tô zoando. Ele tá aqui entretendo você três vezes por semana. Quando você encontrar com ele, não fica falando, bem ah, Bento, faz isso aqui lá, faz Fala só, obrigado, bem Obrigado pelo entretenimento que você me proporcionou. Não, não, não é assim também. É isso. Mas... É isso, é real. Não precisa não ser... querendo, ah, Você fuma, tá ligado? Porra. Não precisa ser seco, assim, também não, não. Eu não vou te dizer Mas eu não gosto assim. Sabe? Conta aquela história, conta, conta aquele negócio. E aquele negócio que você falou? Ó, oh, oh, pessoal. Obrigado, Bento. Muito obrigado pelo entretenimento e pelas risadas que você causou na minha vida. Só isso, tá ótimo. Oh, e falando nisso, o Gustavo Milani mandou dois reais e fala assim: oh. Bento, imita Dani Calabresa aí pra gente. <laughs> eu não... Galera, eu nem sei imitar, eu não sou imitador, eu não sou Ó, oh, Tony, eu não quero ser chato aqui, mas a gente vai implementar cinco reais pra cima agora, porque tá foda isso aí. É justo, é justo. Eu, eu vou no imitador, banheiro. Eu não sou imitador, galera. <laughs> Vamos dar uma bisolinha. Né? Bisolinha. Tá aqui, é? oh. Vou xoxar, mano, mano. Vou xoxar aqui. <laughs> na mostarda, Vou Ó, oh, o chat tá agradecendo aqui, hein? Todo mundo aqui mandando obrigado, Bento. Pelo. Ah, tá. Pelo entretenimento. É, <laughs> Pelo entretenimento. Ai, século. Mas eu vou te falar, não é em situação da. Óbvio que na rua, eu não quero que ninguém me pe... Peça, canta aí uma música, mas eu estou dizendo assim: em programas, cara, deixa as coisas saírem naturalmente, né, cara? Porra, ah, né? Ficar impedindo, canta aí. Oh. Não que eu não quisesse cantar lá no Plugado, obrigado aí, galera, de novo, mas tô falando assim: porra, vamos sentir, ler o ambiente, sabe uma sensibilidade boa, as pessoas terem leitura do ambiente, vamos ler o ambiente, o que é está que acontecendo, vamos sentir. Quando eu falo ler, eu estou traduzindo idiotamente uma expressão americana que não tem tradução aqui, que é read the room, né? Mas. Nem sei para que eu falei isso. Mas vamos sentir a vibe do ambiente, agir de acordo com a vibe do ambiente, entendeu? Você sentir que os caras estão falando de um velório, você não vai pedir para ninguém fazer um número sapateado aí. Mas deixando de lado esse, essa parte que você está triste com a recente morte da sua mãe, faz aquele sapateado que a gente gosta, porra, acorda! Sente o que está que acontecendo no ambiente. Vamos ler, vamos ler o quarto, vamos ler o, a sala. Ah, deu para entender, né? Foi mal aí, Tony. É. Oh, o Yuri Oliveira mandou cinco reais e ele fala assim: ó, oh, eu aposto cinco reais que o Bento vai estar no Rio de Janeiro em novembro e vai esquecer completamente de votar. <laughs> redondamente enganado cara. da festa da democracia dessa vez eu vou e nessa festa e eu vou te dizer eu vou trazer todas as drogas possíveis para essa festinha da democracia porque eu vou é, alegrar essa festa exercendo uma coisinha que é vamos botar em metáforas assim dançar até o sol raiar na pista só dançar fritando é o que eu chamo, traduzindo para esse dia da festa da democracia. para mim, traduzindo é descarregar o dedo no, no Lula, Lula! É isso que o povo quer? Hoje? É Lula? Então é isso, vai. <laughs> A uhum. Renatinha Vasconcelos mandou mais cinco reais e fala: Uh, pro Bento que não regularizou o título. Uh, sem desculpas. Uh. É, a desculpa se chama responsabilidade numa vida de adulto, entendeu? responsabilidade, não tem tempo, às vezes sabe, ó, não sou a máquina não tá, não sou uma visão dos Vingadores, tá, programado para fazer tudo perfeito, às vezes ó, é, paga não sei o que lá, transfere não sei o que, vai não sei o que lá é muito para resolver, entendeu? Uma às vezes uma atividade dessas por dia já é o suficiente para minha cabeça entrar em parafuso, entendeu? Quanto mais, é 300 mil coisas, né? Legalizar voto. Ó. Vou fazer, tá? Vou fazer. Não tem nada que vá me impedir de estar tá no Rio. A não ser dinheiro e um filme da Marvel que estiver estreando na mesma época. Não vai fazer isso, sem políticos? É justo, é justo. Ó, o T. Ponto mandou cincão e Boa. fala assim, ó, Bento... O agente F foi capturado, você está exposto. Isso não é um teste. Vá fumar um cigarro e destrua os arquivos. Um contato te espera no local. Bom. Esse é o código mais mal disfarçado do mundo, mas eu vou ter que Vai aceitar. Ter que aproveitar, né, cara? E aí, Tony? Como estão as coisas, cara? Tá bem, tá bem. Estamos tamo indo, né? Estamos indo. E o Burgercast tá rolando legal? Tá rolando legal, cara. Tá rolando legal. Essa semana veio o, o Raul Lemos, Masterchef, aqui, cara. Yes. Foi massa, foi divertido, cara. Logo, o pessoal do Burgercast vai vir aqui também. Vai né? vir também. Acho que esse mês, né? É esse mês, acho que daqui umas duas semanas, esse se mês, eu não me engano. Sim, sim são um pessoal. E falar para vocês, né? hein, pessoal? Eu não vou dar spoiler, mas vou falar, segunda-feira esse Ben vai estourar. Pode crescer. Esse... <laughs> Eu não vou problema. falar quem que é, mas vocês não fazem ideia de quem que é. Mas vai ser o, um dos melhores, tem tudo para ser um dos melhores Ben aí de todos os tempos. Também aí. acho histórico. Vai ser, é. vai ser realmente genial. E é, vai ser, vai ser louco mesmo. Né? <laughs> Se a galera mal espera o que que vem aí, cara. Vai ser bom. Pois é. Querem chutar e chuta aí, mas é, não vai pode falar. Chutar. Mas ajudar, eu acho que vocês não vão acertar, não. Não vai, é difícil. Porque realmente vai ser vai difícil, ó. Mariana Sierra mandou 10 reais e ela fala assim, ó. Queria Olha. saber quanto o pix show fatura em média. Ah, o pix show, cada Pick Show? É, provavelmente. Ah, 7 mil por episódio, <laughs> mais ou menos, <laughs> em média. É isso aí, Tony. A sete média. Mil e... Com AdSense, com tudo. É, e em é... moeda ar argentina. Não, né? não fala sério. <laughs> sete, sete, média ali, né? Às vezes é seis, às vezes oito. Mas vai lá, Tony. Vamos lá. Vamos lá. Oh, o João Inácio mandou cincão assim, e fala assim: bem, Yur, vocês já comentaram sobre The Office? Vocês curtem? O que vocês acham sobre aquela obra-prima? Não vejo. Cara, a gente já comentou algumas vezes aqui, o Bento nunca viu, apesar de ser um negócio que eu tenho certeza que ele ia adorar e ficar revendo pra sempre, Será? e eu acho muito massa. Tô tão cansado. O ver. americano eu vi até o Steve Carell sair, e eu achei muito engraçado, e a inglesa eu acho uma obra de arte foda mesmo, assim, irado. E vi o filme, vi os filmes tudo depois, bem massa também. Quero trazer um assunto aqui à tona, né? é. que a gente discutiu no carro um dia desses. Ah, não, cara. Eu vou sair. Por quê? Tá Mano, não, é emagreço. Não, porque a gente Segura, segura, segura então. Se é polêmico, segura. Segura é. mais um pouquinho. Então é, tão controverso. Vamos lá, vamos lá de... para mais um aqui. Ó. Segura segura esse assunto aí. Vamos falar dele hoje sim. Ó, o Edito mandou 5 reais e fala: Bento, o ranzinza mais carismático dos podcasts. Manda um abraço para o bonde da diversidade do Skyrim e para o mestre Gabriel. Obrigado pelo bem urgente. Obrigado vocês. Não sei nem o que dizer. Eu não sou ranzinho. Para de chamar meu amigo de ranzinho. Eu só fala obrigado. <risos> e <risos> deixa o pix aí. o bonde okay. da diversidade <laughs> do Skyrim. Bonde da diversidade do Skyrim. Valeu, olha. Yeah. Cara, isso é uma conversa solta, livre, entendeu? Não é para ninguém encarnar. O Yuri o Yuri, ah. o Tony o Tony, eu sou eu. A gente tá conversando aqui de um jeito solto. Eu não preciso encarnar ninguém. Que eu não sou, é um sorranzinho. Eu Estou falando normalmente como eu falaria com o Yuri no carro ou em qualquer lugar, entendeu? O assunto era simples, vou, vou, vou jogar só. Era tão simples. Ah. É. Não, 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 mas peraí, peraí, peraí. Segura mais um pouquinho. Para, aqui, para, para, ó. para. É, para. para um pouquinho. O corvo do Discord mandou cão e fala assim: ó, rachei de rir, mas pago mais para pro Bento repetir o abraço que ele deu em japonês. Boa. É. Tá vendo só, cara?

가라진다. 이건 다야. 툰바라진다. 툰, 가라. 가라진다. 이, 이건 다야. 어둔다. 가는 이진다. 툰데라 난다. 한나의 콘디션다. 다두다 삼바다에 오간. 헤나 부두신다. 바 그들은 안데이라보스두지다그신나야 단두.

Jessara <laughs> Kurunanata. nada. Jesara, harudinda. Jesara. Vai, cadê o cara? Sumiu? Não tem mais nada? O Tony foi embora. O que que você ia falar? Ah, era, era, sobre isso. Ó. Nada demais, mas eu é, eu, eu gosto. É, quando eu vou? Eu não consumo muitos outros podcasts, né, Mas ah. eu, eu gosto de ver às vezes. Eu acho que todo mundo ia gostar uhum. de ver as nossas opiniões sobre determinados assuntos que estão na boca do povo. Assim, o julgamento do Johnny Depp. Eu gosto. De é, ver a gente lá. quase não falou disso. Não, aqui, a gente né? falou bastante, mas eu sei que você não gosta muito e eu gosto mais, entendeu? Não, não é que e eu era não gosto. era só isso que eu dizer, Ou eu tipo gosto. o Will Smith também. Eu o, lá, o Will Smith era um assunto que eu quis falar, inclusive. A gente falou bastante, lembra? A gente falou, esse é o Ben Will, podcast mais arrombado que o Will Smith. Teve várias coisas sobre isso. que mais também? Os assuntos estão na boca do povo. O mendigo. Eu gosto, eu gosto. Mas assim, o que eu não gosto é de ficar muito nessa onda, entendeu? De ficar, porra, todo. Ah, agora a gente vai fazer o um episódio do Doutor Estranho. Agora a gente vai fazer, sabe? Tipo, todo mundo ia estar tá fazendo isso. Não, né? não, não vamos fazer o episódio. E, e vou mas te falar vezes uma coisa. Dizes gente... Benhur, cara. Hum. sabe que isso, isso tem um peso, né, cara? Para esse pessoal que assiste aí. Sim, entendi. Mas é. O que eu tô falando é a gente, né? Às ah. vezes com os convidados. É... Ah, tudo bem, a gente fez. Legal, isso. Foi legal. Ah. Foi ah. maneiro. Só dosar o negócio, né? Para ah. não ficar num. Loop é. infinito de internet, de Twitter, ali, sabe é. assim? Eu vou te falar, a gente é... transita por tantos assuntos ah. diferentes, né? Qual é o seu assunto favorito? Eu não, não tenho, eu gosto de coisas mais. Se é... você vai escolher um assunto favorito na sua questões vida questões existenciais, eu gosto mais de falar sobre a vida e questões de, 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 de psiquiatra, de personalidade, de comportamento. O, o tamanho do universo, cara? Não as forçadamente, igual você está fazendo agora. Não, estou forçando, estou perguntando uma coisa real, você já parou? O tamanho do universo, claro que eu já parei, pô, óbvio, né? Qual que foi o seu sentimento quando você parou para pensar? A é insignificância, igual deveria ser de todo mundo que tem o um mínimo de cérebro, né? Mas você acha ruim que o universo é muito grande? Eu não estou zoando, estou falando sério. Eu não penso sobre se é ruim ou bom o universo não, existe é grande. Nesse, a... nessa... Existe essa linha de pensamento de pô, a gente é insignificante, o universo é muito grande, não sei o que lá, e isso como se isso fosse uma coisa ruim, mas ao mesmo tempo hum. o universo é a nossa casa, é bom que ele seja grande. Essa casa é a Terra, né? Então. o é um planeta lá. Terra. Não, mas o universo também é a nossa casa. Está muito inexplorado ainda. Não, sem a Terra, fica muito Você um entende o que eu quis dizer fica numa parte microscópica do universo. Né? Por que isso seria uma coisa ruim, entendeu? A gente sempre vai para esse lado de. Porque é muito limitado, né? Não, sim, mas Se isso... o universo é tão gigantesco, a gente fica numa. É, as pessoas reclamam de estar nessa bolha mental ou bolha existencial, mas a gente já vive numa bolha universal a gente vive numa pequena bolha de infinitas possibilidades que é o universo a gente não pode viajar para outros planetas, imagina viajar num piscar de olho, conhecer uma civilização inteira em outro planeta você faz isso na Terra já? como assim? só tem humano aqui é, mas uma civilização diferente da sua, né? São, são, são cidades diferentes. Não, Você né? vai na África co é completamente diferente o jeito de viver do que aqui. Em alguns eu, lugares, é, né? Eu sei, mas eu estou dizendo assim: outros planetas, entendeu? melhor do que ir numa cidade na Terra, só ver uma construção diferente ou comer uma comida diferente. Que que falando que de acha? outras experiências extra-sensoriais. Tipo imagina que... a tecnologia. Imagina o que você que ia aprender de conhecimento extra dimensional o tipo sei lá aprender dons que a gente não sabe ainda de telepatia ou ver tecnologias que a gente considerava inimaginável ou conhecer sei lá paisagens que seriam totalmente impossíveis no planeta Terra ou atmosferas bichos diferentes é, é tipo animais pré-históricos sei lá com aspecto pré-histórico é isso cara se eu vou para a Terra fazer o que na terra, andar numa rua diferente Dá tem um tempo, né? Todo lugar tem restaurante, só isso que o humano sabe fazer: comer, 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 comer. Vamos comer aonde? Hum. O que a gente vai preparar para comer? Mas você acha que na terra inteira não tem lugares com paisagens muito diferentes? Se você gostaria de ver? Fala sério. Tem também. É um mas começo, acho, né? Mas eu acho que antes outro de ir para outro planeta. Seria uma coisa mais, né? Onde uma... você tem vontade de viajar? De verdade. Na pra, terra? Pra, na terra? É. Todas essas ilhas que tem ilhas praia, ilhas caem, todas essas que eu vejo com aquelas praias, aqueles bangalôs né, no meio da água, que são um quarto. Né? Puta, todo lugar que é solar, hiper solar, hiper solar e hiper é, de natureza. Natureza com conforto. Estou falando natureza com conforto. Não tem um filho da puta que me convença a acampar. E montar uma barraca. E tem um <laughs> cara que me convença. A não sei que eu vire mendigo. Tá, mas esses países. Atos. Tem algum país que tem vontade de, assim, especificamente? Milão. Itália, Ibiza, é Ibiza. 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 Ah. Lugares, tô falando. Vai. Ibiza, Milão, é... Amsterdã, já fui, mas iria. Deixa eu ver. Suécia, Suíça. É, qual mais? É? Deixa eu ver. É. Caramba, deixa eu pensar aqui. Ah, ah peraí, rapidinho. É. Jamaica. É. Quais os outros lugares? Também. Japão, porra, Japão. Japão, queria muito ir não, mas tem, de... tem tecnologias diferentes daqui. Como assim? Ah, sei lá, já cagou numa privada japonesa? Não. Deve ser uma maravilha para você que não gosta de limpar a boca. Ah, é, é. Não, falando, falando sério? Ah. Não deve? Uma água quentinha, outra hum, limpa. Isso é uma maravilha para qualquer um que tiver um cu e gostar de conforto no rabo. É, para quem. Como é? na vida também. Hum. Óbvio, né, Yuri? Vou te falar, você não gostaria de cagar Adoraria, numa privada, cara. Que solta música. Tem um canta. lugar na rua, lá de casa, que tem uma privada dessa. Aí. Reconhece seu cu. Mas tá eu programado. Eu, não, pra eu ainda fazer não, fazer. não tive o prazer de né, cagar lá, mas. Tem privadas eu... que você programa e não reconhece o ano do. do o do dono isso tipo, para assim você senta eu falo bem-vindo Yuri bem-vindo Bento o seu ano está bonito hoje não esse comentário não tem o é por não seu ano está saudável hoje seu ano não está tão saudável hoje Bento o que você andou fazendo nada tipo, eu... <laughs> meu ano está sempre saudável Bento antes de começar as suas atividades você quer que eu limpe um pouco mais sua bunda não está tão limpo quanto você achou que estava Vou te falar, meu orgulho de dizer é. que nunca tive uma mão É? Se é alguém que cuida mal da cu, eu acho que não. Nunca estourou uma veia do meu. <risos> <risos> Vamos ver tá. o que o pessoal tá mandando de pergunta aí. Uru, não tem nada disso. Tá. Que só ver sabonete, essa coisa, essa coisa. Sabonete, línguas selecionadas. Olha <laughs> quem tá assinando o Ben Rex pode ser uma dessas galera, línguas brincadeira, selecionadas. Brincadeira, brincadeira. <laughs> brincadeira, vamos viver. Vai sortear no fim do ano, hein, pra ser uma das línguas <laughs> selecionadas aí do Ben Rex, hein, cara. Meu Deus do céu. Ó, vamos lá. Marcos Vinícius mandou cinco reais e falou obrigado Bento. Obrigado a... <laughs> obrigado. a vocês, obrigado a vocês. A gente só tem a agradecer. Tassiana tá, mandou cinco reais, não disse nada. Muito obrigado. Obrigado a vocês. Elisa Mariane mandou cinco reais e falou: Bento, se o Yuri é seu único amigo, eu posso ser sua outra amiga? Claro, já somos amigos. Já somos, já somos, já, um já somos amigona, a minha amigona. E o Yuri também não é meu único amigo, tá? Tem outros, tá? Tem o Edson. E eu também. vou te falar: se assim, tem uma coisa o que Tony eu adoro. É, jazz. que Quem mais que você considera seu amigão assim? Eu mesmo? Sabe por quê? <laughs> Sabe por quê? Porque eu adoro ficar sozinho na minha própria companhia. Você devia alimentar isso em você. Se satisfazer sozinho. Eu não preciso. Aliás, para mim. 99,9% das vezes é um pesadelo, são os outros, entendeu? Eu adoro estar na minha casa, eu e meu cachorro, dois guerreiros, um sempre em silêncio, não entende nada que eu falo, não retruca nada que eu digo entendeu e não tem pensamentos complexos e chatos existencialistas é só um cachorro na sua pureza essência, o mais fiel amigo entendeu que não quer nada seu em troca a não ser alimento carinho o tempo inteiro mas não quer nada de dinheiro nem status nem nada e nem você quer nada dele só não ser que ele exista em sua companhia é a relação mais pura que existe é na verdade a única que eu realmente preciso porque quando eu bento está sempre sozinho adoro estar sozinho Tu então, acho que eu quero conviver com um filho da puta na minha casa? Isso é o maior pesadelo que existe. Exatamente, cara. Ninguém... O Bento não quer ninguém na casa dele. Alguns amigos e algumas línguas selecionadas, apenas. Né, Bento? É, mas eu adoro. Vamos eu, lá. Não sinto falta. Aprendam a se amar, né? Aprendam a se amar. Aprendam a se amar. Ou você chega para somar ou vazar. Elisa Mariani mandou 5 reais, muito obrigado. Falou bem. Ah, não, essa aqui já foi, desculpa. Essa foi o que eu acabei de ler, na verdade. É, Rafaela Alexandre Codima mandou 10 reais, muito obrigado. Falou, sou fã do trabalho de vocês. Adoro quando vocês se imitam ou cantam algum som do Kanye. Beijo, você quer cantar um do Kanye? Watanabe é. on my dick. Lá que você sabe, vai. É. Monsta, monster, monster. né? <laughs> é yeah, Everybody knows I'm a motherfucking monster. Yeah. In the yeah. Let me see. I hands in the concert. Fuck it. Fuck it. Everybody knows I'm a motherfucking monster. Yeah. Cuidado hein, cara, com essa letra. É. Yeah. <laughs> <laughs> Fat motherfucker, now look who's in trouble. As I run through the jungle, oh, here's rumble. cunning West sample? Here's four one for example. Got it, got it, homie. Just stop it. Everybody knows I'm a motherfucking monster. I might need to see your fucking hands in the concert. I might need to see your fucking hands. Eh. I put the pussy in the sarcophagus. <laughs> Essa é outra música, né? É a yeah, mesma. I put the pussy. Bruce zaphagus. Have you ever had sex with a pharaoh? Ah, é verdade, I put é verdade, the verdade. Pussy in the sarcophagus. Sarcophagus? <laughs> yeah. É. que tem Have aquela you outra with é é... a Pharaoh. Ah, muito boa dele. O é... wanna eat Asian Pussy. É, Asian Pussy, all so you need sweet and sour sauce. Yeah. Confundir essas duas. All I need is a blind dike. Boa. Olha, o que eu te falar é. Também tem aquela G. Jesus walk Jesus walk with me with me. <laughs> you know, the dealers, guy murders and drug dealers yeah. even the strippers having the strippers God's walk with them Jesus <laughs> esqueci o resto ten re-simplify Everybody knows I'm gonna touch the sky, I'm gonna touch the sky. Pô, esse eco, desculpa, me atrapalhou, foi mal, me desconcentrou. Mas... Tem um outro efeito aí, Tony? Vamos testar os efeitos I'm da mesa. I'm gonna touch the sky. É. She take my money while well, I'm in need, while well, she a gold digger. Oh, she a gold digger. Well over time to dig on me. Cara, I ain't talking about no gold. I ain't talking about no bro. hein, cara. Broke, bro, bro, bro. Cadê o. Uou! Deixa eu lembrar. Ó. Irado. No espaço, ninguém te escuta, cara. Broke, bro, bro, bro. Porra, galera, usou. Tem. Tico. Porra. Tentando lembrar das, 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 das músicas. Qual que é o seu favorito dele? Porra, todas. That, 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 that Don't Kill Me. That, that Don't Kill Me it's gonna make me stronger. Yeah, yeah, yeah. Pera, mas eu tava, tava com outra na cabeça que era... Caralho, qual é a outra, cara? Tem tantas boas. It's, it's impossible and you know it. I don't wanna hear that bullshit. I wanna hear that official. Kanye and Twista. That's so impossible to get it, get it. That's so impossible to get it, get it. That's so impossible to get it. I don't want to hear that bullshit. I want to hear that official, Kanye and TWISTER That's so impossible to get it, get it. That's so impossible to get it, get it. Get it. Get it. Right, so, yeah. <laughs> Diamonds are forever, forever. Let me see the sky. Diamonds are forever. And then it's still alive. We're gonna feel the vibe. Diamonds are forever, forever. And God is still alive. Boa. Teve a yeah. um popurria aí, né, cara? Yeah. yeah, sabe aquela. I'm gonna get on the TV, mama. I'm mama. I'm gonna get on the TV. Hey. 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 Welcome KC. to the good life. It's the life I lived when I thought that I was gonna go crazy. crazy. And again, I'm in the rainbow. Tem aquela parte que ele fala, it feels like Miami. Quando ele tava aqui em São Paulo, eu feels like São Paulo. Toda a cidade ele fala a cidade que ele tá, tá ligado? Tem Vannes. Em Paris. Em Paris. In Paris. In Paris. <laughs> <laughs> o que que tava em Paris? Bros, em Paris. Uh, Bros and the Pears. I have to remember It's 4 a.m. in the morning. No. How is but This is love lockdown. Love lockdown. This is the love lockdown. Love lockdown. This is the love lockdown. Love Lockdown, this is the Love Lockdown. Love Lockdown. Ah, eu esqueci eu o resto, não, não lembro. É. Todas deles são maneiras, né, cara? Tem uma. É. Né? Quase todas. A maioria. Né? Né? Mas, Aquela é. com Thiago não é boa. Quem? Okay? Tem uma música que ele fez com o que é muito ruim, cara. Thiago vs The People. Essa é, não é assim, eu não. É, vai lá, Júlio César mandou 6,67 e falou: Bento, você continua amando a Aline Moraes mesmo se ela tivesse fama de peido Renta Você continuaria amando? Que é ridículo, cara. ridícula. Se você botar essa frase nessa frase, Aline Moraes e peidorrenta, não tem. Na mesma frase, horrível. Não interessa, cara. Ela é uma ótima atriz. Já. Vi vários trabalhos dela. Ra rapidamente. Né? Não vi ela que fez Billy Pig? Não, foi a Grazi Massafera. Fera. E ela é, sei lá, cara, a vibe dela, né? Ela parece ser uma hum. pessoa super. E, é, é, e o olho dela, a boca, né? Cara? Vou te falar, essa Aline Moraes é uma das mulheres mais lindas do Brasil. Talvez a, talvez a mais linda. Um beijo, Aline Moraes, estamos junto. É, se você quiser participar aqui do podcast também. É. Chego, não sei, sei se ela tá vendo, mas óbvio que eu não sei. Hein? Vamos fludar aí o Instagram. Não vamos fludar, da, nada. Da Aline Moraes cara. falando assim, ó. O Bento Ribeiro tá apaixonado O arroba Ribeiro Bento, com dois Ts por algum motivo. Tá apaixonado por você. Por favor, vai no arroba o Podcast. Todo mundo, manda lá. Que quem sabe, né? Os sonho sejam uma a minha realidade. Não, não irmão. Oh, Ari Franklin mandou 10 reais e falou se vocês trocassem de corpo um com o outro por 24 horas, Putz. Bento vira Yuri e Yuri vira Bento, qual a primeira coisa que fariam? Qual é a primeira? Cortaria o meu pau fora. <laughs> pra quando voltasse, se tivesse <laughs> uma se pequena surpresinha... E se não voltar? Hã? Se não voltar, você vai ficar sem pau? Mas vai voltar, não, né? Eu tenho não. A certeza que é por 24 horas que o cara falou, deu eu um Eu a primeira coisa <laughs> que eu faria era limpar a bunda. É... <laughs> Cara, o que, que eu faria? Sei ah. lá. É. Ia ligar para todo mundo dizendo: Gente, tô trabalhando demais. <laughs> é, eu acho que a primeira coisa que eu ia ah. ter que fazer era passar com o meu cachorro. Porque... <laughs> Ou entregar alguma marmita por aí, né? Porque... Cara, eu ia ver o seu histórico de restaurante em alguma maneira que você já te foi, que eu não fui. Sei lá. Ia sentir um sono mas seis da tarde, é que ele dormia. Essas 24 horas mais rápidas do mundo, cara. <laughs> tá bom. É, só por 24 horas mesmo. Você ia cortar meu pau, cara. Que horrível, cara. <laughs> Tô tipo, caralho, olha a mente maldosa, cara. Mas tudo bem, né? Vamos lá. Edmilson mandou 7,98... Não, Ed... Edmon... Edmon... Marques da Cunha Jr. mandou 7,98. Muito obrigado. Falou: Vocês já assistiram Ash vs The Evil Dead? Cara, eu assisti a primeira temporada, achei muito massa, mas eu não continuei depois, cara. E eu tô louco pro jogo que vai sair do Evil Dead aí no PlayStation aí. Porque parece que é parecido com Sexta-feira 13, que eu fiquei muito viciado nesse jogo. Muito massa. Você já viu Ash versus The Evil Dead, Tony? Já vi é demais. Muito bom Você mesmo. Você viu tudo? Assistir, eu assisti duas temporadas, acho. não foi? Eu assisti a primeira, achei muito boa, cara, mas é. de, não voltei depois. a assim. gente Eu e a Jéssica a gente assistiu uh, as duas temporadas ainda duas vezes. Esse Beitola gostou, não sei. Daqui a pouco eu pergunto pra ele. Ah. Um. Ó, Vitor Olímpio mandou 4,53 eu vou abrir uma exceção de 47 centavos para ele, hein? Mas é a última Porque ele mandou antes de eu falar. Ele falou: Yuri, vê o novo clipe do A$AP Rock. Tá bom, vou ver. É, Miguel Fonseca mandou 5 reais. Falou: Amo o programa, vocês três são foda. Escutem Agressivo Palpô de Hardcore Canábico de Brasília. Belo nome da sua banda, cara, parabéns. Aí. Vamos escutar e a gente vai fazer um review aqui, cara, no próximo programa. Uh, Pedro Rocha Campos mandou 5 e 9 falou: bu Bento não tirou o título de eleitor, mas a marmita tá sempre em dia. Pois é, né, cara? Prioridades. A tem uma burocracia enorme para você conseguir uma marmita aqui no Brasil. Não sei se vocês sabem, assim, porque é complexo. E Mas o Bento tá sempre com a marmita dele ali, cara. Agora entrar num site e enviar uns três documentos, cara, é demais. Não dá mais. Como que foi tirar, oh, Tony? fala para mim porque eu fui ver o meu já estava regularizado não foi bem tranquilo cara ah. é, o que que a gente fez a gente entrou no site da, do TSE ah. procurei lá meu CPF aí veio o valor que eu tinha que pagar ah. pagamos no, no banco do Brasil ah. pelo aplicativo do banco do Brasil e aí eu fui até o cartório é, cartório eleitoral Sei. aí eles foram lá deram baixa e boa, já saí com um título novo impresso lá e daqui 15 dias eu foi, foi tenho tudo que, que alimentar foi, o aplicativo. Foi tudo pela, aplicativo, tudo né, pela o, internet, o né? É, a maioria da, do negócio foi, foi pela internet. Eu só tive que ir lá ah. pra, com um comprovante pago né, do, do negócio lá, do boleto que eles geraram. Sei. E aí foi tranquilo, peguei uma filinha de 5 minutos lá. Sei. E ainda sendo o último dia de, disso aí, achei até que foi rápido pra caramba. Mas não teve nenhum e pessoal que falou que boa. ia que entregar seu título de eleitor entre as 10 e as 2 da manhã, que você tinha que estar na sua casa nesse horário, porque. Não, não, não. Tá. Imprimi... Eles imprimiram lá, é um papelzinho só, porque agora é o e-título, né? um aplicativo. Então, é... ele só falou: ó, esse aqui agora Entendi. é o seu título, que era uma folha sufite mesmo. E falou para eu, eu alimentar ou, abaixa... ou baixar o aplicativo e-título. Boa. Mas Sou... eu já tenho baixado, já. Você já então, viu? Eu... Vale. Boa, Tony. Você já viu Ash vs The Evil Dead? Claro, pô. Gosta? Óbvio. Você legal. viu tudo? Vi, vi tudo. Depois ficou um pouquinho. O cara pior, perguntou mas, aqui, por isso que eu tô pensando. É, se eu fosse você, fosse, ó, eu acordasse você, eu ia quebrar a sua casa inteira. E aí depois eu ia assassinar uma pessoa aleatória, né? E aí ia mandar uma mensagem pra mim. É. Como você confessando o crime pro meu WhatsApp pra eu gravar, né? Uhum. E yeah. <laughs> yeah, que eu E. Yeah. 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 Ah, ia ligar pra toda a sua agenda, xingando todo mundo, assim. Tipo, fingindo que eu enlouquecida né? <laughs> Eu, sabe o que eu ia fazer? Yeah. Eu ia gravar várias coisas que provassem <laughs> que eu era o Yuri mesmo, porque ia ter conhecimentos que só eu sei. E falar, cara, o Bento tá no meu corpo hoje, tudo que ele fizer amanhã é responsabilidade dele. E daí eu ia ver o que ia acontecer. Ninguém ia acreditar nessa historinha mirabolante. Que cara. Lógico que ia. Tá? Ia ser coisas que, tipo é. assim, pessoas que você nem conhece, pessoas que você. Eu ia falar, cara, aconteceu isso, tal tá? acordei, não sei o que fazer, eu acho que é só por 24 horas e tá? tal, mas. Ele, eu, eu tenho medo que ele possa fazer, então assim. Vamos vamo aleitar as autoridades. <laughs> que ridículo. Pra, porque qualquer coisa que o Yuri fizer hoje vai ser um, pode ser um problema amanhã. O cara não sabe se divertir mesmo. E eu ia, ia vender o fone da Apple também de não, 7 ali, mil reais. Que tá, né? E nem é 7 mil reais, é 4. E eu ia é. É... tomar todas as drogas possíveis, assim, que você não tá acostumado. <laughs> hum. <laughs> Tô brincando, você acha que ia fazer? Eu ia trabalhar. <laughs> lá, né? Eu fiquei escrevendo. É. Eu ia até ter. Cumpri o prazo de algum roteiro. Mas fazer isso. <laughs> tá bom, Ana B mandou 5 reais, muito obrigado. Falou: canta You're Beautiful do James Blunt. You're beautiful, it's true, I saw your face. In a crowded place, and I live forever through. Cause I never be with the Jews. Chararu, ah, chararu. Jew. Porque eu gosto de trocar às vezes Jew, uh, you por Jews na música. É uma coisa que eu faço. Que isso é problemático, né? Por quê? Eu não tô ofendendo ninguém. Eu só trocando uma palavra numa letra aleatória que não Porque quer dizer é judeu. nada. Você entendeu? Por que a sonoridade é parecida? Simples. Jiu Jiu. Jiu do cara. É, canta. Forgive oh. a maleira. Want you love me forever. Olha, 728 votos já, hein? Say forever. Galera, vocês estão. Quantas pessoas tem online, Tony? Estamos com 577 agora. Alguma coisa está errada, porque Alguma 728... Coisa. Não, vou... é porque a galera vai entrando e saindo, né? Dá a vo... volta, quer dizer, volta, galera, sai... Galera, vocês estão pedindo para seus amigos entrar aqui para ficar votando. É, pode ser, mas... É lá com 730 já. É que muita gente sai, vê pedacinhos do Pix Show, né? Sim. Então vê pedacinhos, aí depois termina de ver mais tarde, ver amanhã... Vamos desativar a fascista e a comunista? Chega de robosada né, Mentão? Vamos desativar esses robôs aí? É isso que vocês querem? Skynet. É. Nossa, minha barriga até ficou meio escrota com esses, com esses refris aqui. Cigarro, refri, maconha. Olha, eu não vou durar muito tempo não, galera. E, aliás, eu já estraguei meu corpo. Mas eu não quero pena, não. É só uma constatação, <laughs> entendeu? Aliás... Se der para ninguém comparecer ao meu enterro, eu vou achar maravilhoso. Eu vou estar lá, cara. É, tem um monte de garota que eu não lembro. É, meu filho à distância. Sem interagir com a plateia. Plateia. Com a galera, né? Mas olha, pode saber que. Se existir assombração, eu vou tornar a minha missão assombrar todas as pessoas que eu conheci em vida. Então, fica com esse presente Cara, você de... é meio maldoso, né? Dada, dada a oportunidade de agir de uma maneira ruim, você age, é... né, cara? Vou estar tá morto, o que eu posso fazer pra você? Caralho, me -me. É. se você fosse eu, você ia matar uma pessoa e ia só. mandar aonde? Você ia querer me incriminar, cara. <laughs> eu faço um podcast com Eu sou um dos seus poucos amigões, cara. O que você faria isso comigo? Deixa eu falar de practical jokes. Practical. Você ia assassinar é, é. um ser humano, cara. Garadinga. Eu ia preso para sempre, cara. É, talvez é. sim, talvez não. Justiça brasileira, réu primária, eu cumprir cinco anos. Você ia tirar cinco anos da minha vida, numa é, não é nada. Não é nada, cinco anos passa assim. <laughs> porra, até eu tenho que poder aprender, evoluir na prisão, porra. Boa. Tá bom. Pedro Gabriel mandou 16,90. Muito obrigado, Pedro Gabriel. Falou, bem o que acham de The Boys? The Boys, ótima série. É, uma série que eu acho divertida, cara. É acho ótimo, boa. Legal. Eu gostei. Estava vendo a animação do The Boys ontem lá. Uma, uma que o é, tem é, uma, tem um episódio que o Garfienes mesmo escreveu. É divertido, pô. Legal, depois, é, né? Violência extrema, né? Cada vez mais para entreter oh, as pessoas. David da Silva perguntou: já estão gravando o gaveta para o período que o Bentola vai ficar no BBB? E quando ele ganhar, qual valor vai dar para o amigão Yuri? Se eu ganhasse no BBB, eu dava, vamos dizer, um milhão e meio, né? Que é o prêmio, eu daria para você, sei lá, 200 mil. está bom, né? Bento, isso aqui tá registrado, hein? É. 200 mil, eu te daria, 200 é? mil. Claro, pô, por que não? Porra, é um mês de banho que a gente ganha aqui, cara. 200 pau? É. Então, gente daria um mês de, tra de trabalho de graça. Tá bom. Então tá. É, Eduardo de Moura Parim mandou 1666 escreveu Pix pra Yuri. Obrigado pelo Pix. Desde que seja o Pix, cara. Qual que mais poderia ser? Então, desde que você mande o Pix, pode Boa. mandar para quem quiser. Pro Charlie, pro outro lá. É... O outro lá chama Tony. Tony não, é outro cachorro. Eu sei, eu sei cara. Ó, João Maurício mandou 10 reais e falou, pede para o Bento fazer um review do bairro. Que bairro? Qual bairro? Eu não sei se é melhor falar. Ah, eu não vou fazer esse review, não. Desculpa, cara. Você, acho que você, expor, você tentou cara. colocar a gente numa armadilha aqui, mas... Porra, tu quer me expor, cara? Tu acha que eu quero falar na endereça pra ver um monte de psicopata <laughs> atrás de mim, cara? Sacou? Quero distância de gente, cara. Só se for gente. Maneira que eu não quero. Leandro que Ramos mandou 777 e falou: chama o Afonso Solano de novo. Episódio foda. Obrigado pelos programas. Gratidão, Yuri Bento, de Tony. Não, meu, o Solano foi bem legal mesmo, cara. Provavelmente ele volta aí não tão cedo porque cara, tem, a gente ciclo, boa, tem um cara, ciclo, tem um ciclo. Mas quem boa. sabe, né? De repente faz alguma coisa. Provou, ver, né? Esse, esse cara provou que eu não sou louco, né? Ah? É. Ah, ele aqui provou que meus gostos não são tão excêntricos assim. Cara, eu não disse que eu gosto é assim, cara. Ele só tem um gosto mais parecido com o seu e tudo bem. Algumas pessoas têm um gosto mais bem parecido. Tem é. Cara sabia que ela fala One some Candy. Ah, é, então. Want some candy? Cara, não tem problema. Algumas pessoas gostam da mesma coisa que você, outras pessoas não. É massa isso no mundo, cara. Você não acha? Quer cantar uma música? Não acho isso massa. Canta uma música sobre as diferenças não culturais? Acho, diferenças culturais, uma bosta. Vou te falar, é... Queria que todo mundo fosse igual, assim, parecido comigo mais um pouco, então. Mais que parecido guia. comigo, mais parecido, parecido comigo. comigo, mais parecido comigo. Vamos ver, predador, dois de mãos dadas. É, sim, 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 sim. Mais parecido comigo, um cara que tem orgulho do próprio umbigo. Eu quero todo mundo no mundo mais parecido comigo. Sim, um verdadeiro amigo, uma pessoa que não tem medo do perigo. Uma pessoa que gosta de fazer queridos amigos pensarem que são físicos, nucleares. Boa. Não tinha rima final entendeu? Trapper. I'm a trapper. I'm a trapper. Eu fazer música em inglês, cara. Essa sim é uma língua sonora pra música. Vamos fazer uma música. Posso pegar um violão? Faz tempo que a gente não faz uma música aqui. I wanna tick, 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 tock. Tick, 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 tock. I wanna tick in my talk, I wanna tick, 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 talk, I wanna toque, talk, talk, talk. O cachorro ficou bolado com o Yuri, ó, Ele sente energia negativa. O cachorro é assim, ó. Sente na hora que a pessoa tá carregada e late. Bum! Tá aí a prova. Quando eu chego, o cachorro vem lamber minha cara. Assim, ó. Tô, tô na porta, o cachorro vem correndo lamber meu rosto. Acho que não preciso falar mais nada, né? I'm a tick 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 tick, tick tocker. <laughs> Take <laughs> your <laughs> hands <laughs> and touch my talker. Touch, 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 touch my tick tocker. I want you to touch my totoka. Touch my tick the -tick, tick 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 talker. Touch my toca toca to talk, to -talker. Yuri <muchas> tem uma motoca. He drives a motoca. He is Yuri Rocker. He's a tick talker. tiki tiki tick talker. How about you lick my toca, lick my cheek, lick my pussy and my crack, my pussy and my crack, my pussy, my pussy, my pussy, my pussy and my cracky. cracky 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 somebody smoke smoke my cracky my pipe, my pipe of cracky i love to smoke the pipe pipa pa, pipa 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 look is a mangy. A mendigo, a beautiful crack mendigo. He's a crack mendigo. He makes love to beautiful women. He's a crack mendigo. The best of Brazil. The best of Brazil. Best of Brazil. Hey, little kids. Hey, little kids. Election. Election year. Election year, let's vote together. Let's vote together. Let's all vote for the same guy, or never vote at all. Who knows what will happen in the world? Third war, third war. Hey, Mr. Pudding, shut up, shut up, uh. Mr. Pudding. Why are you doing this? Why are you doing this, Mr. Putin? Mr. Putin, let's vote for Putin. Vote for Putin. Hey, Russia, Russia, stop the war. Stop the war. Stop the war. Hey, Mr. DJ, stop, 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 stop. Hey, Stop the war, stop the war, Mr. DJ. Stop the war, DJ. Jesus Light, where are you? Show me the light, Jesus Light, Jesus Light. Show me the light, Jesus Light. Where is Madonna, Jesus Light? Hey, Leo DiCaprio, DiCaprio, let's say. Amazonia. Hey, Mr. DiCaprio, let's see. Amazonia. I love Amazonia. Giraffe. God today, where is God today? Where is our God today, Mr. God? Where are you today, Mr. God? What you have to say for the children today? I'm at Mota. At Mota, music style. I wanna say to God today. Let's save the day, Mr. God. Let's save the day. And play video games today. Smoke weed. I wanna smoke weed with God today. Hey Mr. God, let's smoke some weed today. I wanna smoke weed with God. Let's smoke some joints today, Mr. God. You can't multiply my joints today. Let's smoke, God and Jesus. I wanna smoke marijuana with God today. You've created marijuana. Let's smoke a joint and watch Simpsons. Yeah. Let's watch some family guy and Mr. God smoking a joint. And then let's eat some pizza. I want to eat some pizza with God, but guess what? He don't like no pepperoni. God don't like pepperoni. God don't like pepperoni. Weird that way, but let's smoke a joint with God today. Let's smoke a joint with God today. I wanna smoke marijuana with some God today. Hey, God, hey, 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 Mr. God. Smoke weed every day. Smoke weed every day. God is cool and smoke weed every day. Hey, Boa noite, pessoal. Sou o Benior Pix Show, sou o Moraes, sou o Bento Ribeiro. <laughs> Acabou? E esse é o Benior Podcast, podcast mais. Mais. Xerecat? Uh, xerecat do Brasil. Mais. Como é que é? Mais hétero. Hétero cherequete para cobrir todas hum. as vertentes. Hétero do Brasil. Pô, oh, quer dizer, xerecat é. para quem quiser, xerecat, em quem quiser, não precisa ser hétero, não, tá? É foi o que as pessoas ficaram falando, esse é o programa mais hétero. Quem que falou isso, inclusive? Porque eu não vi ninguém falando isso. Alguém. Às vezes uma pessoa só, mas só isso já quebra minhas pernas. Ó, Jason Silva mandou 5 reais e obrigado, falou obrigado. vamos obrigado. arregaçar pro macaco não beijar. Vamos arregaçar para macaco não beijar. Quem beija macaco vai pro saco. Vamos ajoelhar pra cobra não dançar o <laughs> que que é, cara vamos mijar para dentro, certo pra gente não ficar parecido com coentro eu vou te dizer, eu posso criar 300 mil ditados, porque em bico de pato calado não se vê o rabo e eu vou te dizer é um, um camaleão, velho é, camaleão, muito fácil camaleão, eu vou te dizer pra quem tem camaleão não muda, quem é camale porra, agora você me quebrou você me quebrou, cara. E quem quebra, quem quebra com pereba, não sei. É... Aí, tu tirou, conseguiu. Conseguiu, Yuri. Você baixou o melastrão até isso acontecer. Minha é... criatividade morreu. Antônio Mariani mandou cinco reais. Muito obrigado. Ele falou: T800 versus Predador. Quem ganha? T800 versus Predador? T 800. Superioridade. Depende do ambiente, mas T800. Eu ponho meu dinheiro no T800 tá, get uh, get to the chop get to the choppa damn, you're an ugly son of a damn, you're an ugly son of, como que é? <laughs> an ugly, eu gosto quando ele fala let's go bitch. to Mars como que é? let's go to Mars Mars <laughs> muito foda, né? let's go to Mars, por que que alguém ia construir um robô com um sotaque austríaco? O que isso tem... Sem nenhum sentido. Ah, Por que não? O cara às vezes é austríaco também. Porra. Ele quer homenagear o país dele. Parada infiltradora. Né? Quer dizer que se construísse um robô de Xanko, com a cara de Chancó, ele ia ter que ter aquele sotaque, né? Ué, Ele não tem qualquer filme que ele faz? Yeah. Como é que é? Losers always whine about their best. Winners go home and fuck the prom queen. because if you're going... To San Francisco. You better wear some very flowers in your hat. Pedro Marcantoni mandou 5,40 e falou: Boa noite, queridões. O episódio de hoje está sensacional. Podcast com mais pessoas bonitas e talentosas por metro quadrado. Tamo junto, irmão. É isso aí, cara. É isso. Meu amigão aqui é um artista, cara. Você vê ele na rua, só fala obrigado, Bento. Hein? Eu não sou artista, cara. É? Eu não sou artista. Não se diminui, cara. Chamar as pessoas ó, ó, Sabe o que eu queria? Que as pessoas parassem de chamar as outras de geniais é. e sim de brilhantes. Vamos usar isso. Porque eu acho várias pessoas brilhantes, agora geniais. Eu só é. acho Einstein. Marcou bem numa fase. É. Numa fase, não. Num dos filmes dele, ué. Fernando Coelho mandou 678 e falou bem, o captura a vibe de Get Back. Acho até que superam em certo nível. Obrigado a todos. Get back to where you once belonged. your. Get back to where you once belonged. Vamos cantar essa música. Benyur. Canta essa música com a voz do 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 Chaz Snyder. Benyur. Não, não. Get back. Get back to where you once belonged. Belonged. Get back. Get back. <laughs> Now it's where you once belonged. Canta, canta Monster do Canoeste como se fosse o Arnold. Everybody knows I'm a motherfucking monster. <laughs> é. É. Tá parecendo um pouco aquele outro lá com o wow. cabelo dele. Monster. Que, aquele cara que okay. tinha o cabelo arrepiado, faz porfiction. Everybody population. knows mano. Quem é o cara? É o criador. Cabelo arrepiado. É aquele que game, tem um né? olhão assim. Christopher Walker. É. Apareceram <laughs> um porco. You calling my friend Yuri? He also... Eu uh, <laughs> não sei o é, que é isso. Eu também hey. gosto dele, acho ele maneiro. Hey, Yuri. Ó, Luciana mandou 5 e 1. Um. O Bento virou uma chavinha no programa de aniversário. Gosto tanto dele, mas fico um pouquinho preocupada. Ah, Vocês chama demais. Mulheres a si. Galera, não... Ó, Mulheres assistem, boa. Até... Ah, boa. Ó, Luciano, eu sei que você mandou na melhor das intenções, mas nada de ficar preocupado com meu amigão. Mandou mensagem para ele falando obrigado, Bento, pelas horas de entretenimento. Que você me fez feliz. Não é preocupado? tô melhor, tô melhor do que nunca, que é. Tô melhor do que nunca. Concordo, quer. É. Ó, yeah. Silvio Luciano mandou 5,27. Falou obrigado por existirem. Estamos juntos, irmão. Eu, obrigado. São o meu melhor, o meu podcast favorito. Sou fã do Bento. Quando ele era engraçado. Legal. Desde quando ele era engraçado. Show. Por favor, chame o Adriano Silva Joselito. Joselito. Em breve vamos ter novidades para você, irmão. Ó. Uh, Leonardo Gonçalves mandou 7,77 e falou: Qual a sequência de banho de vocês? Como Não assim? Tomam um banho? Com a sequência de banho? É isso? Cara, eu foco muito no pau, <laughs> cu, muito, sovaco e o resto é que faz né qualquer coisa <laughs> Ué, é onde precisa estar tá mais limpo né galera e no é. rosto eu não gosto muito oleoso né? é. não tem, tem uma sequência menos, né? o resto eu passo um sabonetinho lá no braço Ué, é limpo tem que limpar é. limpa lava o cabelo acabou né eu passo uns médios de 15 minutos no banho é às vezes 20 talvez né? às vezes menos mas uma média no geral de 15 minutos né? boa é, Carolina, Uma sequência boa é, é. começar pelo cabelo e ir descendo, porque a sujeira vai, vai descendo, saca? É, mas, é, mas na verdade isso. a cabeça eu faço por último shampoo. O shampoo eu meio que tô terminando. Ah, e eu tendo escovar o dente também, quando eu tô tomando o primeiro banho do dia, porque já mata. Já mata uma, já mata duas paradas chatas, né? Escovar o dente, que é insuportável. Por que, que eles não mudam isso logo, cara? Oh. Cara, você vai gostar dessa? Pode ser um laser? Você vai gostar? Não vou, não vou fazer vai, essa. Vai, é claro, irmão. Não, Pô, esse cara aí. Ia... Vou pular. Não brincadeira, eu vou fazer. Ó, Caroline Santos mandou e 5,55. Falou: vocês já assistiram a série Ruptura da Apple TV? É muito boa. É. E obrigado, Bento. Obrigado, Bento. Tá vendo pelo só? Quê? Respeito, cara. isso aí. Ah, tá. Então, obrigado. sei que pela dica. Eu falei aqui, essa série aí você ia gostar, maneiríssima. Tem várias camadas de. De entendimento. Essa sim uma, uma, uma série fora da casinha. Essa sim surpreendente, mas diferentona. Igual eu imagino deve ser Twin Peaks, né? Mas assim, mas me admira uma você gostar de séries lineares, né? Como lineares assim, previsíveis no, no seu encaminhamento, né? Você tá falando de mim agora? É, às vezes, porque você é... Qual série que eu gosto? Que é linear? É. Fargo. Totalmente linear a conta, como conta, como a história se desenvolve. Não, não é. Você não viu até É, totalmente uma história linear. Eu tô, não tô falando que é bom não, ou ó, ruim, mas, mas ó, a, a mas narrativa. É, mas a narrativa é linear. Assim, tipo assim, é. A partir da segunda temporada Independente é ser uma boa história ou então, bem atuada, não. É. A partir da segunda temporada não é mais. Mas assim, você não entende gente jeito. Então é você que, que, que é. é a partida, do que gosta de filmes que não necessariamente desmiúçam as explicações Sim. ou eles têm muitas aberturas para interpretações diferentes. Você tá chateado ou... que não ia ruptura? Não, mas tinha que ver. Você Eu vou ver curtir. depois é que você vê que é Morte, cara. Puff. Inteira. Porra, inteira é ridículo, 10 qualquer. minutos, 20 minutos cada episódio. Uhum. quantas? 800, um milhão de temporadas? Tipo, ah, tá louco, né? Cara? Quatro? Tá bom, vou ver. Você está fazendo a matemática, dá quanto tempo? 10 minutos vezes quantos episódios? Vezes 10. 10 em cada temporada? É. Então são 40 episódios vezes 10. É. É. Dá 400 horas. Né? Mil horas. Quase mil. 400 milhões de horas. Tanto faz, cara. É. 400 segundos, minutos. Milésimos de segundo, cara. Faz a matemática e eu não sou bom, e nem com a, o, a conversão para segundos. Né? Hum. Acho que tu pode fazer. tá bom Felipe Araújo mandou 10 reais falou vida longa ou bem seria legal vocês abrirem um espaço na abertura para mostrar umas produções da galera se diz de animação seria interessante manda, manda aí uma versão sua de animação da abertura sem se que achar maneira a gente passa um dia aí cara como se fosse a abertura oficial né Tony isso e a gente tá precisando de uma abertura pro o show né é verdade, a gente precisa de uma nova animação para o Show, que é um novo programa que a gente inventou aí. Em breve vai ter um novo programa aí também, que a gente vai precisar de uma outra, mas isso a gente fala um pouco mais pra frente, né, Tony? Isso aí, isso aí, surpresa. Marcos Vinícius mandou 5 reais e falou: Obrigado, Bento. Tá vendo só, pessoal? Ó, tá sendo, já foi. Era o Marcos Vinícius, eu já tinha até lido, eu acho, cara, se eu não me engano tô vendo aqui, deixa eu ir lá pra cima agora, os novos pics que chegaram, ah, get back falei já, aqui, episódio sensacional falei, tá, aqui, o cara mandou um de 50 centavos que nunca vai ser lido, infelizmente, cara, era um ótimo Pix que você mandou, ó, Denner Santos mandou cinco reais e falou: Bento, conta sua história sobre o prepúcio bico de chaleira. Que episódio que a gente falou disso mesmo, Tony? Putz, acho que foi nos primeiros Pix Show isso aí, cara. Vamos, o Bento vai contar essa história ah, não, ele foi só... no a Paulinho Serra, acho. Ah. Foi do Paulinho Serra. Ele vai contar essa história já já. Espera só um segundinho aí. Ele entregar essa mamita dele, que ele já vem aqui contar como que foi essa história do bico de chaleira dele é... João Hugo não, o João Hugo ó. desculpa cara, chegou bem próximo você mandar mais você completar o valor eu leio cadê o Bentola Bentola, vem falar da sua bo... boca de chaleira aqui, como que é? bico de chaleira, bico de chaleira cara ele não quer contar essa história, mas eu acho cara, pela cara dele ali, ó. ó conta sua história sobre o prepúcio bico de chaleira, cara. É real. Então você, fez vou te falar, Jenner que que é? Santos. Sabe o que, que o Bento fala? Sobre o que o Bento está afim de falar. Entendeu? Eu vou te falar. Sabe o que, que é? O que, que você vai falar? Você não acha incrível que a nossa sociedade hoje em dia é tão idiotizada que permite que isso seja um emprego. A gente ficando aqui falando igual duas matracas. É o que, que você ia falar? Blá, blá, blá. Isso, eu ia falar isso. Igual duas matracas. Sabe, correndo o risco de estar parafraseando alguém aqui que eu ouvi falar isso, mas não deixa de ser verdade. Sabe o que é trabalho de verdade? Ah. Trabalho de verdade é a merda chata que você não quer fazer, que você tem que fazer para sustentar o seu filho, a sua família, entendeu? trabalho, não é ficar se abrindo uma caixa de brinquedo, não, entendeu? Tipo, quando você tem milhões na conta, precisa dar o luxo de ficar abrindo caixinha de brinquedo. Ou ficar blá, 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 né, falando, um monte de idiotice e aí. Adivinha só, basta surgir qualquer nova celebridade. Surge Caralho, não. Tá chegando em 890 votos. Encerra a enquete, vai, por hoje, vai, Tony. <laughs> <Caramba, risos> tá. 890, vamos passar esse número aí. Cara, É. Canal. se chama aquele negócio, né? Uma vez um médico falou, olha, tu tem o bico de chaleira, hein? O famoso bico de chaleira. Fala, médicos, vocês não são humoristas? Se atenham a fazer o diagnóstico sem piadoca, que tal? Sem piadoca sobre a... uma pessoa tá com um problema na perna, eu vou chegar, você. Ser... é... Nem sei o que falar. Fazer uma piadoca com a, pessoa, com a condição da pessoa. porque que é, você não né? só passa o diagnóstico? Falta, falta de profissionalismo mesmo, falando agora. Foi engraçado quando você contou, mas acho que se falassem para mim, eu ia ficar meio putaço. Assim. É todos. Vários têm esses, esses modos operantes de é. piadoca. É igual o dentista que fica conversando com você quando você está com a, com a boca aberta e ele mexendo com uma broca na sua boca, ele fica contando alguma idiotice. Ah, é. Mas assim, nada contra... Falem ou não, mas eu acho que. Segura a piadoca aí. Eu vou te falar, ou você vira stand-up medicin, o médico, stand-up médico. Socorro. Quem não é humorista, não faz humor, tá? Porque se eu sou engraçado. Eu não sou humorista, eu não tento fazer humor nenhuma hora. Agora, se você não se você é banqueiro, você tem a contar o dinheiro, tá? Você já tem a ter é sonhos, isso, não? Entra humor. na sua profissão e não sonhe em nada, não brinque na vida, não compartilhe sorrisos. <laughs> faça só a sua profissão. É, do jeito que você coloca, parece que é ruim, mas você entendeu, né? João Hugo mandou 5 reais e falou: Fala galera, parabéns pelo melhor podcast do mundo. Concordo, tamo junto. Bento, qual foi a cannabis mais sinistra que tu fumou? Comentem sobre Better Call Saul O cara mandou três, numa só, mas tá valendo, cara, tá valendo. Vai lá. vou falar uns tipos aqui pra vocês. Posso falar do Better Call Saul? Você não tá vendo, né? Você vendo viu Better não, Call não, Saul? Não, não. Eu, eu Mas parei... você viu alguma coisa? Eu parei na, na, metade você da, na metade da quinta temporada. Gostava, adoro aquele cara. Eu adoro esse cara. Né? O que faz o anônimo, né? Eu acho que... Aliás, eu só assisti o anônimo por causa dele, aliás. E, é, e é o filme é irado. Eu adoro o Bob Odenkirk também, que é o ator que faz o Saul. Desde o Mr. Show, que é um das séries, um dos programas de sketch que eu mais gosto, assim, cara, que era na HBO nos anos 90, assim. E foi um dos primeiros programas de humor alternativo assim, na TV. Então, porra, um cara foda. Quando ele entrou no Breaking Bad, eu falei, porra, agora eu vou ver essa série. E Better Call Saul é o que eu falei hoje no meu Instagram, cara. É muito melhor que Breaking Bad, cara. É demais essa série, é muito foda. Eu adoro. Tô Better Call Saul, adorando, eu gosto. Tô adorando esses episódios. Só os aí. tempos, né? Meio estranhos. É tipo, às vezes eu gosto, eu é porque go... ela é parada. Eu acho né? que é tipo um Breaking Bad pra adulto, assim. É assim que eu gosto de definir, tá ligado? O cara cresceu e falou, pô, agora eu vou fazer uma série pra adulto. E daí veio Better Call Saul. Eu gosto, mas eu. Hum. É porque eu respeito os tempos, né? Do... É. É tipo Shamalai, assim, que ele tem uns tempos estranhos, às vezes. É o Battle Calso, ele tem uns tempos estranhos. Mas eu vou te dizer algumas das marcas e eu vou misturar aqui. Dos tipos, né? Que que o que, que você ia dizer? Que eu gosto maconha. O quê? Que, que você ia dizer? Sobre? O que você falou? Vou te dizer o quê? Nada, cara. É só tipo. Em vez de eu falar tipo, que é irritante, eu falo. Vou te falar, eu vou te dizer. Vou misturar rachixe com maconha, tá? Tá bom. Garlic cookies. Wedding Cake, runts Cookies, Gorilla Glue, mm. Sour OG, é. Sunset Sherbet, mm. Straw Nana, Sour Cheese, Live Raisin Ice Cream Cake. Ô, oh, Tony, deixa eu te perguntar uma coisa, Tony. Diga lá, diga lá. Quantos likes tem nesse vídeo aí que a gente tá fazendo? Like só tem 387. Porra, galera! Então, alguma, Porra! Alguma coisa tá errada nisso, porque tem 887 votos e 330 e poucos likes. Então pede pra galera dar like Porra, também. Porra, galera, custa dar um like, você tá assistindo o vídeo, você tá vendo? Você não pode apertar aquela mão pra cima? Qual é a dificuldade de fazer isso, cara? Sacou? É. Porra, ajuda a gente aqui, caralho! Pô, não gosto a nem de. Ali, Batemos a meta, 891 votos. Não né? gosto de ficar pedindo aí, isso, aí. óbvio. Eu igual um loser. Com Show, não hein? vou voltar com essa porra de filme, não. Ninguém dá like Batem nessa merda dá. desse vídeo. É isso? Você acha que tem que ter 890 likes para cu... Além dos votos? Sei lá, o que quer dizer o like não, também? Não, Faz pera aí, aí, agora você tá mudando o combinado. O combinado era 890 votos. Agora você não pode então, mudar tá. o. Não, Não, beleza, pessoal. A gente vai votar. Daqui, daqui três pixões a gente volta com o filme, então. Porque bateu a meta aí. Bateu já? É, 890, cara. Mas a galera 897. Da... A galera tá dando voto e não tá deixando like no canal. Eu não é, sei cara, se isso é justo. Porra. Tá subindo like, tá subindo like. Porra, deixa uma porra de um like nesse canal. Ai meu Deus do céu, cara. Que horas que a gente vai ver filme agora, cara? É, cara, eu tô falando, sabe o que acontece? Todos os filmes são exatamente iguais. Um babaca narra alguma coisa, outra pessoa procura, aí alguém conversa, ou dá um tiro, um carro hum. explode, enfim. Ó, oh, mas falo. tive uma ideia boa, hein? É. Ao invés de uma pessoa só é, escolher, a gente podia cada um é escolher um filme, aí a gente abre enquete e aí o povo escolhe um filme ah, melhor, não, melhor, três melhor, é... melhor interatividade, se chama Interativa representatividade hoje, vou fazer parte representatividade disso. interatividade claro, tu quer viver no passado né? eu vou viver, eu, eu não vou ver nenhum filme se for assim Caramba! eu vou fingir que eu vi eu vou ler um, uma isso, resenha do faz, filme faz, né? não, eu fiz uma Bum! vez <laughs> tá bom mas tá se eu posso continuar isso então a gente pode fazer desse jeito como assim Yuri? só ler a resenha e não, falar tu não não que... vai ler resenha não vou ler não. resenha tu vai ver com os olhos ouvir com o ouvido Quera. Sentir o cheiro com a Eu acho que precisa ter mil likes esse vídeo para Acho que você vai perder muito, cara, se você só ficar ah. na resenha. Ou então você lê a resenha. Se cara, permite, se, se as permite, Uri, Se, hoje, é se permite. Se cara, meu único dia livre é a terça-noite aqui... que a gente não tem podcast. E eu não quero ficar vendo o um filme, cara. Se permite, irmão. Foi o que eu é falei verdade. pra você ontem de noite, quando a gente tava junto. Se permite, pô. Se perder. subindo aí, ó. 501 agora, já, Mil e, reais 501. de YouTube, de Pix Show. Mil reais de Pix, a gente vai dar um beijo, hein? Na boca. Tirar a homofobia desse cara na, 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 garra, na unha. Tirar a homofobia Caralho, não, sei, desse mil cara. Re... Cara, por que, que esse programa tá fazendo tudo Tirar que a gente não, a não quer fazer, de repente, é, cara? Irmão. Tu é bi, tu é bi que eu sei. Tu é bi. <laughs> é, eu vou falar, eu não vou ver filme mais, cara. Vai, vai, sim vai vai. vai, vai, sim, vai sim, vai, vai. A galera roubou. Tipo vai assim, ver tá tendo mais votos do que viu ver, aqui, vai cara. Ver. Vai ver, Doutor Estranho filme. no mundo da vai filme. multiverso. Ver. Vai, vai ver o Doutor Estranho sim. Viu, filme viu tá com bastante, viu? Tá com bastante. Eu acho que tem que ter pelo menos dois mil likes nesse vídeo pra eu ver um filme de novo. Tu vai ver, Doutor Estranho. Vai ver. Não, Doutor Estranho jamais. Tu vai ver essa vai porra, ver, vai, ver. vai ver. Nem que eu tenha que fazer um laranja mecânica na tua cara. Vai ver, vai ver. Você não pode me obrigar, cara. Vai ver e você ah, vai é. mandar uns filmes legais pra gente ver. Eu não também. vou ver e acabou, chega. Vai ver, não tem tempo pra ver e não vou é, ver. Todo claro mundo tem tempo, todo ah, mundo tem uma todo hora. Todo mundo óbvio. tem tempo, irmão. Tempo hora, é super velho. valorizado. E ainda mais que você pode falar. Sabe sa o sabe, filme sabe que, que, é que é uma coisa boa? A gente faz na hora do filme, você fala do filme, eu vou lá fora, fico no, fazendo minhas coisas, você fala sobre o filme que você quiser, Nunca. o pessoal vai ficar feliz. Nunca sem minha filha. Esse é um título do filme, com Sally Fields. Hum. Possível, olha aí que boa ideia. A gente pode ver o filme juntos aqui. Putz, que sonho. A gente vê o filme junto That's... e fala sobre o filme. Agora é o, novo, one, o novo programa aí. Putz, The What a Dream. A gente vê o filme, vai fazendo o Pix Show assistindo o filme juntinhos wow. comendo pipoca, com a galera ainda em casa assistindo junto Isso se chama aquele? Como é que é? Reaction. I'm a reaction. Eu vou Dá te falar. Pra fazer pela Twitch por aqui. o que faz. Keep on dreaming, dreaming of the world to change. A gente compartilha pelo Prime. Isso aí. They say a generation is gonna change the ovulations. We'll keep on waiting, waiting, waiting for the world to change. They say a generation is gonna fuck the population. We'll keep on waiting, waiting, waiting for the world to change. They say our population is gonna kill the matulation. Que bom, William. Waiting. waiting for the world to change. John Mayer. Oh, what a dream. He's so dreamy. John, se você estiver watching this, fuck you. Olha eu vou te falar. Não, eu tô brincando. Não quero Vamos lá, vamos lá, Robocop. This is Love Lockdown. Ô, oh, tá vivo aí ou morreu? Tu vai ver o filme, irmão. Começando por Dr. Stephen Motherfucking Strange in the Multiverse of Fucking Madness. And it's a you. It's a Juju, Vamos lá? Caralho, imagina. É, vai ver, estranho, filme, vai, vai ver filme, vai ver filme. Todos os filmes. Vai chegar assim, ó. Pra tu, foi combinado, deu a meta, a galera chegou nessa meta e pelo visto vai dobrar a meta, hein? É, é Yuri. a votação continua, é até o fim. A ideia era deixar a enquete até o fim do programa de hoje. Parece que então, é. Então, até o fim, ainda temos mais uma hora, é isso? Parece que o pequeno então, príncipe foi contrariado. É, garoto, o negócio vai rolar aí mesmo, hein, Yuri? É. Vai ver o filminho e a gente vai, vai, pegar, um o cometa, vai pegar o cometa Vai pegar o cometa com a rede, Pequeno Príncipe? É, vai ser legal isso aí. Parece ó. que o nosso Pequeno Príncipe. Você sabe o que se chama? Tudo que você esquerdoite é contra. Se chama democracia, tá? Mas você, vermelhão, tu não vai conseguir, não. Tá? Quebrar isso. A última vez que eu chequei, deixa eu checar. Estou num Brasil, um país livre. Muitos querem acabar com essa liberdade. Inclusive, o que se diz do lado do bem, o famoso ódio do bem. Isso aqui odeia tudo em nome do amor. Mas vou te falar: aqui não, ó. aqui não, aqui não, ó. Zé Vermelho, you're red. Red commies, commies, eating our children, come, come, Reds. Aqui não, parceiro, aqui ó, é democracia. E eu vou te falar, os Stories que estão concordando comigo também, tá? Eu não sei o que eu tô falando mais. Eu vou te falar, mas é. Aqui é a democracia, tá? Nem vocês, ô. Oh, minions, tá? Vou até pegar leve aqui. O oh, gado. O oh, gado. Mu. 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 Chegou o gado. Mu. Só que aqui não, tá? Aqui, ó, o gado usa sino pra eu saber de longe onde é que tá chegando. Quer dizer, eu escuto. Dormiu, irmão? Tirou uma bela João Pestana? Não, a gente não vai embora, não. Até você concordar que você vai ver esse filme, tá? Tu não vai brincar com quem ama a gente, não. Tu não vai brincar com o nosso público, não, tá? Tu não vai brincar com o nosso público, <laughs> tá? não vai brincar com as pessoas que amam a gente, que dão piques, que querem ver então, nossos que comentários fazer inúteis fazer sobre filmes que ninguém se importa. É tá? Não vai ser você nem ninguém que vai tirar isso das pessoas. É, o, que o povo quer é o que o povo terá. O isso vai, cara? É isso mesmo. É <laughs> Eu já vou voltar, hein? Bom, bom. Vou dar um aqui. Oh, o Corvo Discord mandou vintão aqui, ó. E aí ele fala assim, ó, ping pong. Sozinho rico ou pobre bem acompanhado? Eu acho que pobre bem acompanhado. Invisibilidade ou teletransporte? Hum, pô, teletransporte é legal, invisibilidade também, mas acho que eu fico no teletransporte. Gato ou cachorro? Cachorro. Eu tenho três aqui, ó. Boate ou floresta? Floresta. Dinheiro infinito ou imunidade à doença? Pum. Imunidade à doença. Acho que eu vou na imunidade à doença. Sorvete ou pizza? Pizza. Spielberg ou Kubrick? Porra. Acho que eu fico com Spielberg. Buraco ou truco? Truco mesmo. Truco mesmo. Fico Já vamos truco. voltar, galera. Já vamos voltar. Desculpa, Tony. É. Tranquilo, tranquilo. Toma meu mesa. amigo, né? Tô, tô Yuri, cara. Cara temperamental. É, entendeu? Embora, Estava lá conversando, mas. Vai rolar, galera. Vai rolar. Vai rolar o filme, tá? Vocês mandam. A voz do povo é a voz de Deus. Lembrando que o povo pediu para crucificar Jesus, né? Legal. Vamos lá, então, aqui, ó. Deixa eu ver aqui mais, aqui, ó. Ah, o Corvo mandou mais um. O Corvo Discord mandou mais um ping-pong aqui, ó. Mandou vir, então. E fala assim, ping-pong pra vocês: Superman ou Hulk? Superman ou Hulk, ô Bento? Hulk, claro, ele respondeu. Eu também vou de Hulk. Radiohead ou Coldplay? Acho que Radiohead. Radiohead também, ô Bento. Nirvana ou Guns N' Roses? Guns N' Roses, eu vou de Guns N' Roses também. Spielberg ou Kubrick? Kubrick que para o Bento Spielberg para mim é. É, é porque acho que eu, eu, eu me eu me divirto mais com os filmes é, não, sim, questão de diversão né o ó, parque dos dinossauros né iluminado, não iluminada iluminado é é demais mesmo, laranja, mecânica. laranja mecânica é bom 2001, sim não, eu vou dizer que não, são não sou, sou, é então são dois bons matar, né? sim é demais é demais mas eu acho que na, no quesito entretenimento diversão acho que é menos coisa para ficar pensando sabe é, é mesmo? Eu não sabia, não. Garotinho. Sim, é verdade. É ele ia ser terminado pelo... É mesmo. Ele se foi feito um pedacinho pelo Kubrick, ele morreu e o Spielberg meio que continuou. Ah, olha aí. Ma, ma. Mitocôndria é. ou ribo, ribossomo? Ribossomo eu não lembro é. o que, que é, mas é. Mito, é, eu também não lembrava. Então mitocôndria para nós dois. Naruto ou Goku? Goku, não assiste, o Bento não assiste isso aqui. Chico Anísio ou Didi? Didi. Didi pra nós dois. Bola de gude é ou futebol de botão? Eu vou no futebol de botão. Futebol de botão. Galera. O Yuri tá passando muito mal, galera. Ele tá vomitando. Tá vomitando de nervoso, galera. O cara tá vomitando de nervoso, gente. Ai, meu Deus. É duro, né? Quando ele... ele jogou as cartas na mesa yeah. e deu a, a, as técnicas, as regras, e para ele tentar ganhar e mesmo assim não conseguiu. Mas é nosso amigo, é, é nosso, nosso amigo. nosso amigo, a gente se preocupa é com amigo, ele. É nosso amigo, nosso amigo. Vamos lá. Se preocupa com ele. Vamos respeitar o garoto. Yuri. Nosso pequeno Mickey. É. Mickey, o garoto, nosso garoto, garoto Mickey, Mickey. Nosso garoto Mickey. É isso aí. Né? Que, aliás, está à venda, hein? Nos melhores sites, livrarias, os garotos Mickey. E aquele outro também, o garoto, de pato do, garoto pato ano, esse, é esse é meu, esse é meu. Interna do demônio. Sim, tem aí também, ó. E aí, galera? Aí, deixa, deixa, deixa Putz, deixa. O cara tava vomitando de nervoso. Cara. <laughs> tá bom. Caramba vai continuar com esses filmes é. semana que vem a gente vai votar qual filme vai ser e na outra semana a gente vai ver o filme mudou radicalmente hein? tá tá tu que manda parceiro tá. tu que manda ver filme não vê filme as mim. regras são todas suas aí que você jogou é tamo junto ah. ver filme não vê filme para mim olha ver filme então não vê hum. Tanto faz. Vou te falar, sabe o que é trabalho de verdade? trabalhar uma mina de carvão. Existe gente fazendo agora, existem presos políticos que que agora preso na, preso na Coreia do Norte. Isso ninguém tá falando. O que, que você ia me falar? Nada. Vou te falar uma. Tipo, tipo. Como assim, tipo? Tipo. É um tipo? tipo, né? Tipo. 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 Vou te falar. Em vez, olha iPhone é muito ruim, tipo. Tanto quanto aquela cadeira. O iPhone é Mas muito a ruim. iPhone é ruim, igual a, a cadeira. iPhone assim. é muito ruim, vou te falar. Igual aquela cadeira ali, é a mesma coisa. É uma vírgula mental. falar? Nada, não vou falar nada, cara. <laughs> tá cri, -cri hein? Poxa, não vou falar nada, parceiro. Eu tô parecendo um bêbado falando hoje, cara. Não vou te falar, Eu vou ficar mais quieto. Era um bêbado. Be... Lembra dessa música? Não que Não existe, era um bêbado que vivia drogado. É que existe. hein. não estou, agora estou curado. Encontrei Jesus. Encontrei Jesus. Encontrei não Jesus. Escutou essa música? Não, a não. casa do Senhor não, ah, não existe. Satanás. Parte, show, show, satanás. Show, satanás, show. Satanás, show. Satanás, essa marchinha de carnaval. É. né? é? É, tô fora. Se tem uma coisa que eu desprezo é a promiscuidade do carnaval. Só, pref... Só gosto de promiscuidade oh. no resto não, do Não, na verdade, acho que não era marchinha de car... carnaval, não. Acho que passava bastante no programa do Gugu. E algum grupo cantar lá. Um abraço aí. Isso aí, que eu não, não. lembro o nome deles. O não é do Gruglois, O pessoal do programa do né? Gugu aí. É, talvez. o pessoal do programa do Gugu lá. Magrão, grande diretor, lembra do Magrão? <laughs> Magrão? Asa... Lembro, Asa... já ouvi esse nome, mas... Não lembra, abraço, Magrão. Não lembro. Dirigia e inventou os amigos, lembra os amigos? Pô, os amigos. Quem não lembra, né? Hum, Papai aqui. Foi afastado. O que, que é os amigos? Quando teve o um negócio do Google lá. De quem? É, dos do sertaneiros, Zezé de Camargo Luciano, oh, oh. Leandro e Leonardo e Chitãozinho Chorando. Sabe o que eu queria falar aqui, cara? Sabe o que eu queria falar? Sabe o que eu queria falar? É, claro, vamos, vamos fazer super chat aí, Tony? Vamos, vamos claro, lá. Claro, claro, ah, Deixa eu ver. Mariana Serra mandou cinco reais e pergunta: vocês conhecem constelação sistêmica? O que pensam sobre? Ah, constelação ah, sistêmica, a gente estava esperando assim. Constelação sistêmica, essa sistêmica const é. const de... É um sistema de sistema. constelações, né? É. Que funciona fazer no uma sobre próprio sistema. sistema. Vamos explicar através da música, Vamos explicar através da música pra Talvez galera eu eu de Vamos novo. explicar. Cara. Vai lá. Tá esperando essa oportunidade, finalmente o gatilho veio. ei, hey. ei, hey, hey, hoje eu e Yuri vamos explicar uma pequena coisa chamada cons constipação. Brincadeira é constelação. Constelação térmica, não lembro mais. Sistêmica, sistêmica. Existe um sistema e uma constelação que está dentro desse sistema. Sistema, constelação, sistêmica. Qual o sistema que uma constelação está inserido? É na constelação sistêmica, junte-se Forma uma palavra chamada sistêmica. Constelação fica no céu é estrelas e bordel, o bordel do céu.

Acho que um é. constelação sistêmica, Nada precisa mais ser dito a respeito disso. Essa é a última vez que a gente fala sobre isso. Constelação <laughs> sistêmica. Tudo não uh... ficou entendido agora. Sim, agora deu, deu para entender bem. Deu para entender bem. Uh, aqui, ó a mesma Mariana ah não, é outra Mariana agora Mariana show. Siqueira, mandou 10 reais hoje é o show de Marianas aqui. Mariana, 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 Mariana. Mariana, Mariana. mulheres mulheres inteligentes, Mariana. podem tudo é a inclusive. semana da Mariana no Benhur e ela fala assim ó Bento, o que você acha da ponte Salvador e Taparica? ponte Salvador e Taparica. tudo que é ponte é bom, para unir as pessoas unir os lugares não sei, é ruim ter uma ponte ligando Salvador com o quê? Bahia? Itaparica. Itaparica. Nossa, Salvador é Bahia, né? Desculpa. Não pensei antes de falar o que acontece às vezes. Pensei em inglês, fala igual. É, I think in English. Ah, pensei em inglês. Lembra que é. a Luciana Mendes falava isso? Desculpa, pensei em inglês. É, I think in English. Entendeu? Não sei porque eu fiz isso, não tenho a mínima graça, nem noção. Mas sabe, só... sabe imitar o Didi? Claro, o oh, Ô, da portona, ô, oh, da oh, portona. Ô, ô, sargento Pincel, aqui na minha festa você não entra, PC Parece... Tu tá de fora, Pincel. Ô, oh, Zacaria, muita falada sobre o passado do Zaca. Ô, oh, meu amigo Dedé, dinheiro não, hein? Apesar de você ser milionário, hein? Ô, Pfit, deixa eu dar portrona aqui é doutor, hein? Doutor Renato. Diploma não tem, não. Não sei, de repente ele tem, né? Vamos Olá. lá, vamos dançar no TikTok. Vamos <laughs> lá, ó. Calma aí, calma aí. Eu ia falar um negócio tirou a minha ia, negócio. Ia, mesmo? Não Tão sei, a nada agora. O ah, que era? É é então, tá ah, ponte de dar pariga. Você não, é. Cara, se não agrediu o meio ambiente, ou não for. Sei lá, se for legal. É uma ponte legal, né? Aqueles ferry boats viram vivem virando, você né? Você acha que você vai voltar quantas vezes para Itaparica? Até Não ferribotes, mas o catamarã. Até a sua morte, quantas vezes você vai voltar para Itaparica? Porra, tô planejando voltar o mais breve possível. Mas viu? quantas vezes você acha que você vai para lá até você morrer? Até eu morrer? Vou chutar 15. Vai. Tá bom. Vou chutar 15. Tá. Chutando, tá. pode ser um pouco mais mesmo. Boa, boa, boa. É, o Rodrigo mandou cincão e pergunta: Bento, é. qual a tua opinião sobre vibrador de próstata? não sei nem o que significa, cara. Que vibrador de próstata? Eu enfia no ânus, cara. Fica Mas pra vibrando. quê? Ah, pra Isso não é um... vibrador, ponto, e a pessoa usa no buraco que ela quiser, eu nunca vi um vibrador. Eu acho que, era, que deve ter alguns específicos para próstata. Que era específico anos, pra próstata. É, porque você sabe que é uma coisa do homem, né? Pra mim, ó, ah. cu é pra sair. <laughs> Esse é o Benhuro, o programa mais hétero do Brasil. É. Uh, pessoa que chegar perto no meu butico, morre. E é assim que eu me refiro ao meu Apenas próprio corpo. Apenas línguas butico. selecionadas, né, Bentola? <laughs> Cuidado, cara. Se chegar perto aí, ó. Entendente. Hum, o Cinco Eusebio mandou 10 reais. E fala assim, ó, Bento, esses dias vi numa revista que existe um verme que dá no olho e que depois de seis meses ele migra para o cérebro. Aí, ó, então fica ó, atento aí. <laughs> Legal, cara. Mais uma coisa aí para eu esperar. Eu vou te falar. É... Vida é complicada às vezes, né, Bento? É um verme no cérebro. Quem não, não, quer não, isso? não, mas se a gente fica vindo aqui. Tem que vir, né? A gente fica lá. Quero Mas ganhar tem dinheiro. muita coisa acontecendo fora daqui, né, Num, cara? Pra mim nada, eu sou da minha bolha, eu vivo na minha bolha. Tento excluir tudo hum. que eu não quero saber. Finge que não existe. Guerra? Tá acontecendo, nem sei. Corrupção. Quem que tá no governo? Sei lá. Aí não me agride. Às vezes eu acho que eu perdi a habilidade de me divertir, tá ligado? Perdeu? Tipo, eu fico trabalhando, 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 daí agora eu tô aqui. Daí depois eu vou para outro lugar e ainda falo, cara, agora é a hora da minha diversão e não tem mais diversão, tá ligado? É, nossa, que triste. É isso é a coisa mais. Cara, galera, essa é a situação mais triste do mundo. Disse um sobrevivente do campo de concentração em Auschwitz. Isso aqui. Mas, galera, isso aqui. Às vezes eu tento conectar com você como meu amigo <risos> italiano. <risos> Desculpa. Mas é difícil, cara. <laughs> cara, eu sou um... Eu sou. É... Sarcástico, né? Isso não quer dizer que eu não me importe, entendeu? Com as pessoas, né? Você tem alguma coisa pra dizer de verdade? Tu acha que eu não quero me conectar com você? Eu sou tipo um avatar, cara. Eu gosto de pegar o rabo e conectar no outro não, Mas rabo. no mundo real, ah? não assim com a galera pagando mil reais pra você me dar um beijo. Você quer conectar de verdade? Não, não assim. Ah, não, mas eu não tô ah. dizendo de uma maneira sexual aqui, é tudo virou um entretenimento, sabe, sobre a nossa vida, assim. Hum. E daí é isso, né, cara? A galera olha e fala, pô, aquele idiota lá do podcast, tá vendo? Tá o que a gente tá se prendendo? É. Tá, tanto faz. que ninguém tem nada a perder, praticamente. Falando né? nisso, a gente precisa fazer a comemoração dos 50 mil inscritos ainda, né? Ah, você também é. Nunca vai acontecer então a gente sabe de que, um que tempo, isso é cara. verdade. Parece que a gente tá numa Matrix aqui, ó. Que a gente não consegue sair daqui. Você sente que esse estúdio, às vezes, tem uma energia... Que é meio fora da realidade, às vezes. Sim, é completamente fora da realidade. Muita gente que vem aqui fala isso mesmo: <laughs> que, que entra aqui, você parece -se? que às lá fora olho. É, é outra eu olho coisa. Mas umas é pessoas outra que, vida, que estão né? aí, tá? o fundo começa meio a meio sumir é, para mim. É eu verdade. falo: cara, o que, que eu tô fazendo aqui? Que loucura. tá aqui o Matheus Canelo com a cara dele de Wood Harrison aqui. E eu não, às vezes você tá falando um monte de coisa, nem dá para saber o que tá falando direito na hora. Daí eu chego em casa e eu falo, cara, era totalmente diferente do que eu lembrava, tá vendo? Acho que mesmo se a gente ficar bilionário, a gente vai continuar gravando aqui. Hum. Bem. Ou a gente vai estar num lugar super sofisticado, no, nas ilhas maldivas, mas a gente vai recriar esse meio ambiente lá <laughs> idêntico, entendeu? Mas a gente é. vai fazer só o Pick Show? Pick Show? Como assim? ou vai fazer com convidado. Não, eu queria muito conversar. Eu gosto de conversar com as pessoas aqui, entendeu? Gosto de aprender, sabe? Mas às vezes eu não aprendo nada. Mas eu gosto de aprender aqui, eu gosto de conversar. Queria que a gente pudesse ter convidados tipo Mr Quentin Tarantino. E queria poder ter um convidado tipo It's Sir Denzel Washington. Ou Robert, Robert Downey Jr. Jr. Ou é... A Tuma. Tuma. Ele fala Tumor, não, queria ele... Tira no jardim, de infância. A Chazenegger? É. I have a Tuma. A Tuma. E hmm. oh, é, como é que é... É, eu gosto de aprender conversar eu queria conversar com especialistas sobre assuntos maneiros tipo um especialista em epidemiologia um especialista sobre aquecimento Global é, quer dizer mudança climática eu queria aprender sobre essas coisas maneiras entendeu e também gosto de conversar com os humoristas são engraçados também aqui que a gente recebe entendeu? É engraçado trocar ideia às vezes é. Acho que a gente vai ficar fazendo isso quanto tempo? Quanto? Sei lá, né? Não, assim. Anos? Até inventarem a nova moda que é cuspir sangue no convidado e todo mundo estiver fazendo isso. Cara. A gente vai migrar para a próxima onda? É, ah, por que não? Né? Tá a não ser que a gente esteja tipo fortalecido aqui. Oi, galera, a próxima onda agora é entrevistar. Ah, mas agora, a, gente tem, ó, a gente na tá, água. A gente está com 100 mil inscritos, até o fim do ano a gente vai ter um milhão. E aí? O que, que a gente vai fazer depois disso? Aí ah, é. Yeah. Tem mexendo tem negócio, e aí? Acho que eu vou, não sei, cara. Cortar um braço fora. Pega. Pra ter uma coisa. Um trio. É. Pra me entreter, inventar alguma coisa pra me irritar. Você mataria alguém? Ah, não. Não, não, não. Num sistema tipo assim, você ficou bilionário, Mas num sistema tipo pau bag assim? Como assim? Ah, não, não tenho pira de torturar as pessoas, não. Pra mim é, é, é rápido. Tiro na nuca, por que, execução. Porque se você fosse, você ia cortar o próprio pau? Ah, porque isso é brincadeira, né? Eu ia querer ver a tua reação, eu né? Assassinar uma pessoa pra ver quebrar tudo da minha casa foi difícil conseguir tudo pra ver casa. a tua reação. Cara, depois eu comprava de novo. Implanta hoje em dia se implanta pau. Fácil, fácil como beber água, implantar um pau, quer dizer, religar o pau cortado. Você não viu? Teve um caso famoso, John Bobbit, eu acho. Bobbett que tinha Lorena Bobbett. Ela cortou o pau dele dormindo. Reimplantaram acharam, o policial, achou o pau dele na rua, reimplantaram o pau e ele ganhou não sei quantos milhões para fazer um filme pornô que a galera queria que ver ele transando com o pau reimplantado. Boom. Viu? Após quando cortaram, ele falou: A minha vida acabou. Mas reimplantaram o pau e ele viveu melhor do que antes. Eu acho que essa, que essa história. se você não acredita em mim, tá lá no, tá aí ó. Pesquisa no Google. Foi, tá é, no Facebook, né? É, não. Tá, tá, isso foi um caso famoso. É. Né? Os Bobbits. The Bobbits. Alright, alright, alright. Sabe imitar o Metal McCrone? Alright, alright, alright. Chegou um, uma aqui para você. O Renato Teixeira mandou cinco reais. É. E ele fala assim, que, que blusa linda, Yuri. Onde você comprou? Roubou, né? Galera, vamos parar de tentar copiar meu estilo todo dia esse tipo de coisa. Tem gente que a pessoa nem me segue às vezes. E vem, onde você comprou tal negócio que você usou em tal programa? Você acha que eu vou te responder, maluco? É, aqui na novela da Globo, não. Para você ficar perguntando onde é que, ah, onde é? é que a Malumader comprou aquele colar? Ah, Vai atrás cara. do seu próprio estilo, cara. É, tá? Porra. Mas obrigado pelo. Objetivo. Hoje o dia também. Hoje estavam me perguntando, Bento, onde é que você comprou esse tênis? <laughs> oh. Não vou falar, galera, tá? Onde você comprou esse tênis? Puff. Elisa Mariani mandou 5 reais. Falou: na minha cabeça vocês são meus amigos. Yuri não desassocia, tá tudo bem. É só na tua cabeça mesmo que eu vou te falar. Não chega perto <laughs> da gente. Um abraço, Elisa. Tamo junto. É, Elisa Mariane mandou cinco reais e falou: eu votei não pro filme, obrigado Elisa. É, a gente tentou, a gente tentou, mas infelizmente <laughs> aconteceu o que tinha que acontecer nesse programa. Talvez a gente vai descobrir daqui três semanas quando a gente for fazer o próximo filme. É, Fernando Salvador mandou seis sessenta e falou: qual foi a pior brochada que vocês já tiveram com alguém? E aí Bentola. Hã? Hã? Vixe, o Benton não quer contar dele não, cara, pelo jeito ali, ó. Pior broxada, cara. Porra, tem que... Eu acho que eu bloqueio essas coisas da minha mente, assim. Se eu, se eu lembrasse, provavelmente fosse muito ruim. Talvez eu não quisesse falar aqui também. Mas eu lembro de uma história, cara, que foi horrorosa. Não sei nem se eu devia contar isso aqui. Que... Não, não vou contar isso aqui. Porque é melhor não contar, cara, ainda mais sozinho aqui, assim que meu amigão me abandonou aqui. Ou será que eu deveria contar? Não vou contar. Não, não vou contar. Não vou contar, cara. Acho que é melhor não contar. Ou será que eu conto, Tony? O que você acha? Ah, não sei, mano. Aí é contigo. A galera quer ouvir aqui, pelo Acho que é melhor não contar, cara. A galera tá no querendo programa. ouvir. Um outro, aqui, o Rodrigo até falou, eu já brochei várias vezes. Não, também já, também já todo mundo, eu acho que já. Mas, Lucas falou, vixe, inúmeras, mas ninguém curte falar disso. É, nenhuma história em especial assim, cara. Uhum. Mas tem as que eu lembrei que eu acho que é melhor não contar, cara, para preservar as vítimas, tá ligado? Não tô brincando. <laughs> mas é melhor não contar talvez. Qual que foi a pior brochada que você já teve, cara? É. é, teve muito mas tem alguma que tem uma história? É, quando ela falou: Olha, você vai ter que pagar o dobro. Tô brincando. É. eu é, cara, teve tantas brochadas Só que às vezes é desesperador, porque é eu psicológico, né, parceiro? Pode ser físico, psicológico. Uma vez que ali não reage, irmão, não tem nada que você possa fazer. É tipo assim. E olha que às vezes você espera se acalmar, né? Ou passar um tempo. E aí, ou se você e seu parceiro, ou sua parceira ficam lá conversando um pouquinho, né? Periri, né? O acontece? Sabendo que. Já era. Ela tá era. chateada, é óbvio, né? É claro, você tem meia hora ou vinte minutos, talvez, para voltar para o jogo. Se você não voltar, acabou. Com essa garota, acabou. A não ser que vocês tenham uma relação de amizade prévia antes disso que ela entendeu. Mas se foi casual hum. e você falhou, acabou. Acabou. Hum, foda -se. Se for mulher dos seus sonhos, você pode lembro, ter certeza eu, eu, que acabou. Eu tava com uma menina que era mais nova, italiana. Tá e aí, tipo, essa menina não tinha transado muitas vezes ainda, tal, assim, eu era novinho também. Tipo, devia ter uns 20 anos no máximo ali. Aí essa menina chegou e falou: "Porra, é, lá em São José, ainda, né? Pô, vem aqui em casa e tal. Meu, minha, não vai ter ninguém aqui em casa. Minha família vai sair e tal. Velha história. E aí eu fui, tava no meio do negócio. E aí o pai dela chegou. Tipo assim. Ele, foi, tipo, ele abriu a porta. Ela, ela, ela foi pra porta do quarto. E eu, tipo, meio que peguei minha sopa, Meus negócios fiquei atrás do armário, assim. Tipo, tinha um armário Nossa. pequenininho. E meu tênis ali, tá ligado? Eu, daí ela falou. É, ela falou, ah, sabe o que aconteceu? Sua avó... Entraram na casa da sua avó hoje, eu tive uhum. que sair no meio do trabalho e tal. Ela vim trocar minha camisa, porque sujou tal, na hora que eu fui ver. E, eu, e daí, ela na porta. Pô, por que você está com o quarto tudo fechado, aí, escuro? Pô, está tão bonito o dia, filha. Falo, não, já vou abrir, já vou abrir. Sabe, tipo, esquete um assim, sabe? E eu lá, assim, sem, sabe? Assim, tipo, agachada ali. Que embeada, hein? E aí... É... <laughs> E daí ele ficava indo e voltando, assim, contando essa história, tipo, meio de detetive, assim, sabe? Tipo assim, não, eu vi pelas pegadas, tinha umas pegadas no banheiro, eu saí lá fora, eu saquei na hora, sabe? assim? Tipo uma parada que vai ver que eu tô aqui, tá ligado? Assim, é óbvio. Mas ele tá falando de você? Não, mas... não, da avó, ele foi ah, na casa da avó, da avó que a casa foi assaltada lá, sei lá, saquei. foi invadida, ah, ele mas. ele tava contando que é, viu pelas é, pegadas? É, eu vi tá? pela árvore, não sei o que lá, não sei o que lá, daí ficou... Ele falou, filha, você é, tem que estudar, né? Não, sei que lá. Falei, não, já vou estudar, tal, não sei o que lá. Deu. Hum. Beleza, é... e aí, tipo, ficou indo e vindo, e daí no, no fim, cara, eu, fui, eu, ia, eu ia cada hora puxando, assim, meu tênis, alguma coisa, assim, sabe, que ele só ficava na ponta ali, e aí, no fim, ele foi embora, cara, ele não me viu ali, cara, eu não acredito, eu não acreditava, que... e eu não consegui transar com a depois disso, né, é, obviamente, porque, só depois porque... pensando no pai, é. fiquei muito abalado, cara, eu nem via a cara do pai andando assim, mas eu adoraria transar com ele hoje tô em brincando. dia. Não tô brincando. Mas, assim, é... Foi uma experiência horrível, mas... É assim, óbvio, eu, eu você broxou as parou, não mas, tem assim, que parar, mas né? Mas, falar pra você. Quando eu entrei no carro, eu fiquei muito feliz, cara. Eu falei, caralho, eu me livrei disso. Eu não vivi essa situação. Qual era? Dele ter te achado? É. Porque, assim, o <laughs> que eu ia falar ali, tá ligado? Ué. E, e, Rolou. Tipo, e mesmo assim, tipo situação ridícula, eu atras... tipo assim, tinha um armário pequeno ali, eu tava atrás do armário ali, eu falar oh, e aí, tudo bom? Tava aqui sabe, o que, que você faria nessa situação? Eu faria uma surpresa <laughs> sua filha humana, tá? vamos tirar ela do casulo de proteção por um segundo, tá? ela tá vivendo, valeu coroa hum. eu vou te falar, deixa ela em paz como é o nome dela? Cintia? deixa ela em paz, senão eu vou tirar ela dessa casa, tá? não era Cintia Hã? não era Cintia o nome dela não, tudo dando um exemplo. Eu X. sei, mas é bom deixar claro. Ah, tá. E vou te falar, é, tá. por que você não volta para tua vovozinha lá, que foi, acabou de ser, ter sido sequestrado, sei lá o quê, e me deixa em paz, curtindo aqui uma vibe com a tua filha? A tua filha. Eu acho que isso é tão louco que podia dar certo, hein, cara? Eu falo, não, filha, porra, é. adoro um cara brincalhão, hein? Imagina aquele cara, ah, você me pegou. Então, filhota, eu vejo que você tá em boas mãos, hein? Boa, acho que tá resolvido, né, cara? Ó. Matheus Moreira mandou R$ centavos Carada. Tamo junto, irmão. Obrigado. Cara. Metal Gear Solid. O que, que tem? Ponto. Vocês já jogaram? Claro. Gostaram? Não. Daria um filme irado, né? Quais atores seriam mega fodas numa adaptação? Eu não quero ver um filme disso, nem fodendo. Metal Gear Solid, eu acho demais. Foi um jogo que marcou muito pra mim. Eu só, infelizmente, eu não tive Play 2, então assim, eu joguei o Metal Gear do Play 1. E o Metal Gear do Xbox 300 do Xbox One, na real. Que é o 5. E, cara, o 5, pra mim, é demais. É é o 4, né? Ah, o 5. O último. É. Ah, isso aí é... Cara, eu achei demais esse jogo, me diverti muito. E o Kojima assinou o meu Metal Gear 5, porque eu conheci ele, que ele foi no The Noite, eu fiz a pauta dele, fui passar a pauta com ele, ele assinou. Então, é um jogo muito especial aí. E. Vai lá, vai. Eu também acho que eu não gostaria de ver um filme, não, cara. Não quero. A parada já é tá quero... um filme já. Mas quem que você acharia maneiro para ser o Solid Snake? Snake? Tinha que ser o Cush Russell. Ah, ele tá muito velho, né? É, então, então não tinha que ser ninguém, porque vai ser qualquer Zé Mané da moda aí. É. Qualquer jovem da moda para crescer na frente. Vai ter um filme? Espero que não, mas. Não é? Com o... Mas Com o cara sim. do Cavaleiro da Lua lá? Quem é o, cara que tava... o Oscar ah, Isaac é. É, ele parece uma boa escolha até, né ele até okay. eu acho que ia ter isso eu não tenho certeza hum. essas histórias todas já foram contadas no videogame cara. é difícil fazer um jogo hum. que tem uma história mais fresca e seja maneiro ainda por cima respeite a dinâmica de um jogo de videogame que é totalmente diferente de um filme também Boa. Yuri Silva mandou 5 reais e falou se os senhores permitirem, gostaria que todos dessem uma nota para as próprias habilidades sexuais. Sem perversão aqui no bem, Chega disso, cara. Chega disso, cara. Acho que 4.3. De 32? Não. Fala de 0 a 10, cara, vou te falar, não existe muito isso, cara. Às vezes você pode achar que você é um sei lá, um super fudelão, se é que existe essa palavra. Mas aí é, você bate com outra garoto ou homem, sei lá, que acha que também é, mas vocês juntos não não encaixa. Eu concordo. mas não quer dizer que você transe mal você vai encontrar alguém que transe tão escroto quanto você e vai <laughs> você vai se conectar mas isso de transar bem, transar mal eu acho que você tem que encontrar alguém que combine os estilos e aí vai ser É, como... tem que curtir as mesmas paradas às vezes, né, cara é. Ah, é. Ei, Charlie, qual que é a sua meu habilidade Deus. sexual, Charlie? meu Deus mas eu acho é, que sei, é Charles virgem ainda, hein? Charles, você é virgão, cara. Aliás, essa é uma pergunta muito pertinente: Você prefere é, deixar o seu cachorro transar uma vez e castrar ele ou castrar ele sem nunca ter deixado ele transar? Acho que sim, né, cara? Porque senão ele vai ficar muito triste, lembrando da, do momento de glória ali. Porra, eu mas acho. você quer que ele viva sem nunca ter essa experiência? Às vezes é melhor você não ter uma experiência do que ter e ficar é, desejando né? a experiência pra sempre, né? Porra, mas pelo menos você teve, né? Mas você não acha meio triste você viver a sua vida inteira buscando uma coisa que você nunca mais vai poder ter? Mas talvez ele possa ainda dar uma né? Acho hein? que não. Sem saco? Não dá. Ô, Tony, não dá não? Pra dar uma sem saco? Não. Eu acho que eles chegam a montar, mas desmonta rápido. Uhum. É. Que merda, hein? É, Charles, não foi nessa encarnação, mas não tá Sim, perdendo muita coisa. Tem coisas boas, não, boas não, na né? vida também, que lixo, é de... comer fezes. É, né? Pode ver Berecó só. Talvez. Seus donos, quando eles colocarem na televisão. Oh, oh, Bento, temos aqui pra você, ó. Oh. Como tá a vida de vocês aí, cara, que estão assistindo o programa e Vocês estão felizes, cara, com o mundo? Vocês estão conseguindo chegar perto dos seus sonhos de alguma maneira assim? que vocês planejaram para vocês mesmos, assim? Ou... Oi, Charlie. Tá tudo bem, cara. Tudo bem. Tudo bem. Tranquilo. Mas, é... Vocês estão... Como que tá o coração de vocês aí, cara? Como que vocês estão sentindo aí as coisas muita coisa acontecendo aí, cara. Muita coisa acontecendo ao mesmo tempo. Ah. Carlos Henrique mandou cinco reais falou: O que vocês acham da frase do filme Matrix do Cypher? A ignorância é uma benção Acho ele o mais sensato do filme em sair daquela nave. É um pouco o que eu tava falando agora, né? Sobre o Charlie. Talvez. Se ele nunca transar, talvez seja melhor. Mas eu acho que a partir do momento que você sai da Matrix. Você tem que sair da Matrix, tá ligado? Você sabe que existe, aí fodeu, tá ligado? A partir do momento que você saiu da Matrix, sai da Matrix. Tá ligado? Não fica com essa, ah, vou voltar, eu vou vender meus amigos, tá ligado? Saiu, saiu. Foi é. uma decisão sua, tá ligado? Tanto faz também. Fica na Matrix, sai. E é. hoje eu falar, é óbvio, né? Vou para aquele lixeira daquele lugar, para aqui. cara? Mas o que você vai me falar? <laughs> quanto tempo que a gente já tá aqui, galera? Quer parar? Mas quanto tempo que eu estou perguntando quanto tempo que a gente 2 horas e 40. Tá... 2 horas e 40, vamos marcar três, hein? Cravadinho. Ó, é, Herbert da Silveira mandou 6,69 e falou: Yuri, você realmente curte as bandas de black metal que você veste? Cara, tem. Eu uso um pouco ironicamente, mas eu, eu acho maneiro alguns dos discos do Mayhem, alguns primeiros discos do Burzum. Isso não quer dizer que eu concorde com nada. Eu, se eu escuto. Michael Jackson não quer dizer que eu concorde com pedofilia, tá ligado? Assim, é só um momento do... O que isso que do... quer dizer? Não quer dizer é nada. Porque a galera fica enchendo o saco, às vezes, que eu escuto algumas bandas, que os caras são meio controversos, mas, tipo, eles não eram tão controversos quando eles fizeram o disco também, e o que veio depois é depois. E o disco tem o seu momento na história ali como uma coisa muito é, autêntica pro seu momento. Então eu vejo o valor disso e o valor da do som. Não é todo mundo da banda que fez merda ao mesmo tempo se ele é um criminoso que ele pague por todos os crimes que ele cometeu, Ele cara tá aí. morto já alguns, Deixa ele em um paz, deles né? vamos deixar esse cara em paz é. enfim, eu acho que era isso que as pessoas queriam saber ó, é ignorância é uma bênção, já falei Gilson Ferreira Gilson. mandou 5 reais e falou Bento, devolve a arma do Gil Rougaia conte histórias esquisitas sobre isso beijos para Rondônia História no estúdio, não sei história esquisita sobre o Gilgai, tá? Isso é boa. Quantas histórias esquisitas sobre o Gil Rugai. Sei lá, ele todo é esquisito, eu acho, né? Mas vou te dizer, né? ele não foi acusado de ter matado alguém, não sei o papai, né? pelo que eu me lembro. E aí a gente tinha um estúdio da Foca, e aí parece que no próprio estúdio era a antiga casa dele, ou do lado era do estúdio era a casa dele, né? Casa original do, do Gil, né? Bom, bom ambiente, cara, pra gravar Poxa. esquete de humor. E yeah, é, por isso que, né? Agora o mistério saiu da caixa, né? Por isso que acabou a foca. Gil. Gil, o Foca, acabou o house, né? Yes. yes. Opa, esperava yes. comer aquela pizza gigante, hein? Nu. <laughs> Assistindo According to Jim According to Jim Que sonho, hein, cara? Que sonho. Assim que você imaginou que você ia envelhecer, cara? Só é paraíso dos solteiros. Uma pizza gigante, nu na própria casa. Com um cachorro neurótico do lado. Vendo uma sitcom cancelada 20 anos atrás. Se isso não é o paraíso dos solteiros, não sei mais o que, que é. Temos superchats, Tony. Vamos encerrar isso aqui com superchats. Com superchats. Oh, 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 oh. Não sim, quero ver temos... essas, essa carinha para baixo. Não. <laughs> temos bastante superchat aqui. Vamos lá. Ó. É o Edito mandou cincão e fala assim: ó, Bento, qual seria uma boa oração para uma família fazer todos os dias antes de uma bela refeição? Agradeço essa refeição. Deus, ó oh Deus, ó oh Deus, estamos aqui reunidos, certo? Enquanto outros milhares que o Senhor odeia estão passando fome. Mas graças a Deus, ao Senhor, você selecionou a minha família como uma das que merecem se alimentar diariamente com produtos ultramente processados e Nojentos e. As custas da morte sistemática de milhares de animais, certo? Pra gente poder comer esse bife lento aqui. Mas eu acho que valeu a pena, né? Ter matado 30 bezerros e 8 vacas para né? isso acontecer. E tomara que amanhã a gente consiga se assim, empanturrar igual animais de novo, certo? Com um monte de batata, nojenta e não Comendo nenhuma salada e bebendo um monte de refrigerante achando que isso é evolução. Então, mais uma vez, é, obrigado mesmo. E eu acredito, eu acredito que o senhor, na verdade, não tem nada a ver com esse lixo. Você criou os humanos e deu merda. Mas dá para recomeçar. Se você existe, dá para você recomeçar. Queria outra espécie melhor, de repente uma barata maneira, sei lá. Os crustáceos, metade crustáceo, -se, metade, crustá -se, metade ser humano, hein? Essa é a nova onda. E assim, vamos, na próxima parada, vamos fazer que, que os seres humanos não precisam ficar comendo e cagando o tempo inteiro. Certo? O resto é maneiro que você fez, é, tudo funciona legal, mas porra. Essa parada aí sem querer te ensinar como fazer o seu trabalho, mas foi um pouco mal projetada, certo? E ainda mais ter que comer toda hora. É pra isso mesmo. Tá, mas obrigado por essa refeição. E amanhã tem mais, hein? Valeu, obrigado Deus. Pela batata chips aqui que eu tô comendo. Hoje. Boa, amém. boa, boa. Amém. Amém. Tem que acabar com o Amém. Ó, oh, o Montanaro do Bronx mandou sessão. E fala assim: Bento, quem ganharia numa porrada franca, seu pai ou Paulo Coelho? Numa porrada? Eu vou te dizer, pouca gente sabe, mas meu pai é. Olha só, olha o que eu lembrei agora. Ah. Na ilha de Itaparico, uma vez um fã dele tentou matar ele, sabia? Com um tiro, com uma arma. Sério? Ele sempre ficava na praça, numa praça. Em Itaparica, e aí chegou um super fã dele, e ele começou a falar e o cara tirou uma arma e ele desarmou o cara, bêbado. Totalmente como? bêbado, sei lá como. Pegou a arma e bateu na mesa e o cara largou a arma. Ele contava essa história aí. Mas você vê, né? Fã, fã. Desde aquela época, os bons e velhos fãs, né? E aí foi isso. Galera, você vê meu amigão na rua, você tá com uma arma... Vê se você pegar a arma e tentar dar um tiro nele, só chega pra ele e fala obrigado, Bento. É. Pelas horas e horas de entretenimento que você me proporcionou. Mas que doideira, teve, teve isso, né? <laughs> ó, o Otávio Augusto mandou 15 reais e ele fala assim: ó. Falando em implante peniano, viram o cara que ficou seis anos com pênis implantado no braço? Vamos ver essa notícia, não. <laughs> Essa aí, ó, não, não pipocou pra mim. Caramba, um pênis? Mas por quê? Qual é a lógica disso, cara? Mas tudo bem, eu acredito. Né? Como que um médico pode ter errado tão grotescamente? Impossível, cara. Ai, desculpa, foi no seu braço. Né? E aí o cara ficou com isso implantado por dois anos. Né? Eu acho que isso não é muito possível, cara. É. Como eu que ia bombear que... sangue? Que o saco também tava implantado? era só um, Muitas questões, um pênis cara, assim, no braço, meio mole? É. Ó, o Old Man Logan mandou 10 reais e fala assim: Ó, segunda-feira vai o Fernando Caruso e o Regis Tadeu, certeza vai ser histórico. <laughs> Olha, só pra deixar isso claro pela última vez, eu não tenho nada contra o Caruso. Não tenho nada é, contra... Só pra deixar isso claro mais uma vez, eu tenho muitas coisas contra o Regis Tadeu, nunca vai pisar nesse estúdio aqui. Eu não tenho nada com o Fernando Carusca, nada, nada, nada. Pode ver aqui a hora que ele quiser, aliás. Ô, Entendi. Fernandinho, cola aí, quer? É. Mas é. você não, rege. Fica na sua casa aí falando mal das coisas aí. você faz o dia inteiro. Tá, acho que tá respondido. É, eu acho que agora. Acabou. Acabou. acabou Ai, acabou. meu Deus. Ah, chegou a hora, oh, a hora do ah, fim. Do fim. Acabou, Acabou O seu, seu microfone morreu. Alô, alô? Pra mim nada. Ah, o, fone algum... aí, ó, pronto, o fone aí, dele. Aí, ó, pronto aí, Pronto, não, morreu, morreu. Eu queria fazer só uma música feliz. Morreu, morreu embora. Morreu, mas... morreu. morreu. Não, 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 fica aí, fica aí, pera aí. Vamos se despedir <laughs> normal aí, igual ser humano normal. Quer se despedir embaixo da mesa? Aí, ó. Uma vez? Des embaixo da mesa, Vamos cara. Lá, não tem nem é, microfone, Vai cara. Vai lá. Ah, eu me recuso, eu sou velho, cara. Vem cá, aí, Bento. Vem cá, cara, cara. vem cá. Vamos. Ficar fazendo coisa física. Vamos inovar aqui. Sou cara, Tom Cruise, não, para fazer as minhas próprias cenas. Aqui, ó. O microfone nem chega. aí. Desce ali. aqui, cara, porra? Ah, uma coisa importante aqui, é eu vou encerrar a enquete, mano. Hum, Foram 1.102 é, votos. Oh, 1.102 ah. votos em, em enquete. Ah. 81% ah, sim. Claro, robôzado. 18% louco. não. Robozado enlouqueceu, né? É, bom, então. Semana que vem a gente vai voltar com esse papo do filme. Na outra semana a gente decide qual que é o filme e na outra a gente vê. Isso. Certinho. É. Então vamos nessa aí, Bentola? Isso. Vo Só lembrando aqui a última coisa: que ninguém abaixa a cabeça para robô, não, tá? É. Robô, robô, robô. Tá? Aqui a gente não abaixa a cabeça para android, nem robô, nem ciborgue, nem ninguém é robô. Vai tomar no cu, sabão é. de robô. Valeu, arrumado. tá? Caralho. O único robô que a gente gosta é aquele do daquele filme lá que eu esqueci. Exatamente, o nome. É. esse é o único robô que a gente gosta. O resto do robô vaza do bem, é. tá? E é isso, galera. Fica com Deus aí, tá? É, é. Vamos todo mundo ficar com Deus Moloch, nosso verdadeiro Deus. Não é, Deus. não, só se for o teu parceiro. É o Deus do programa, cara. Porque eu, eu tenho certeza que só existe um Deus e ele não se chama Moloch, tá? Como que ele chama? Deus. Mesmo. Não tem um nome, né? É uma... Moloch. Não, Deus, pô. Moloch. Deus da nuvem. Moloch. Vai, vai, que criou o universo, o amor. Não é esse ah. Deus da miséria, não, mas, né? Tá, e é isso. Tá, eu sei que as, as garotas todo mundo acha sexy cultuar a morte e, e baixo astral, mas não aqui, tá? Garotas, Parceiro. parem de ficar cultuando a morte, por favor. É, vamos tá beber água e possivelmente sei lá. É, vamos viver bem. Você também tá precisando de uma vitamina D, hein? Seu sistema aí, eu tô mesmo, cara. Obrigado por avisar. Tá? Você é um amigão mesmo. É, vamos acordar aí. Da graça a Deus, tá? Show a depressão. Obrigado, Deus mola, que é. estamos junto. Quem tá deprimido, ó, acorda, sacode a poeira e nada de ficar borocochô, hein? Tá? Eu sei que isso é o que vocês precisam ouvir para melhorar, hein? Vai ficar chorando na caminha? <laughs> Vamos assinar Bem Rex aí, galera, para ganhar camiseta. É. E tá. itens Colecionáveis. Porque outra pandemia pode estar aí, ó. Na beira, e tu vai ficar deprimidinho de novo? Não, vamos reagir, pô. Tá? tem depressãozinha, não, tá? Que é doencinha de milionário, tá? Quem tem que sustentar uma família, <laughs> não tem tempo para essa besteirada, não, tá, galera? Vamos Beleza. ficar feliz, pô. Feliz. Oh, então tá, hein? Em 3, 2, 1. bem É isso? Show depressão, show. Vai 3, 2, 1. Show depressão. Benhur, é. os dois, porque Benhur é expulso a depressão, certo? A não ser que seja clínica e procura um médico e então. tal, mas a normal é isso. Tá, tá, tá? bom, vamos lá, hein? Vamos para casa. Por hoje acabou, galera. Não aguento mais ficar no chão, tá? Boa noite para todos vocês. Eu amo todos vocês. Queria dar um beijo na boca de cada um. Show. Dentro da boca de cada um que tá assistindo hoje. E... Quando, tu... Quando as coisas estiverem ruim, faça uma prece pro Deus Moloch, que Cala ele lá, consegue te entregar qualquer coisa. De autoestima até uma Ferrari. Boa noite. Valeu, galera. Vamos para casa, né? Acabou, viu? beijo. Deixa o like. Deixa o like. Deixa o like! Opa! Olá, amigos! Eu tô aqui relaxando no retiro Ben Yur-X. O retiro onde você também pode encontrar paz. E vida longa infinita. É. Eu tava aqui regando umas plantas. Plantas são a fonte da juventude. E aqui, no nosso retiro, você também pode encontrar a juventude eterna! Acredite ou não, eu tenho 56 anos de idade. Vem ser jovem com a gente. É maneiro. Basta você assinar. E quem sabe um dia você vai estar aqui comigo, pegando plantas no pomar da juventude, aqui no Retiro Benurex. Ben Urex. Então assina hoje e venha comigo ver uma vida de juventude eterna e plena. Atenção, não tem nada a ver com adrenocromo. Then you are your big show